Professora Lívia, todos os alunos aí do Projeto Mil é Nosso, eu tenho um prazer, uma satisfação muito grande de poder contribuir com a professora Lívia, ajudar esse projeto que muito me encanta, muito me deixa orgulhoso da gente ter um projeto como esse aqui em Alagoas, com resultados que são de arrancar um coração. Essa semana mesmo, na minha posse, professora, como presidente da Frente Parlamentar Mista da Educação no Congresso Nacional, eu citei o seu nome e o seu projeto para o ministro da Educação, Camilo Santana. Pede a turma aí o meu discurso que você vai ver que eu falei do Projeto Mil é Nosso, falei dos resultados, falei do seu trabalho no Maria das Graças, falei de o quanto esses alunos são importantes e nos inspiram a cada dia com suas histórias e com seus resultados na prova de redação do Enem, tá certo? Boa sorte a vocês, se engajem nos estudos com a professora Lívia. Redação é uma prova muito importante que com certeza pode colocar você lá na frente na disputa da vaga que você tanto sonha, tá certo? Professora, boa sorte, conte sempre comigo, estarei apoiando o seu projeto durante todo esse ano e com certeza com a torcida muito grande para que no final do ano toda essa turma que está aí possa estar arrebentando no Enem, tá certo? Valeu, um beijo, tchau! Professora Lívia, todos os alunos aí do Projeto Mil é Nosso, eu tenho um prazer, uma satisfação muito grande de poder contribuir com a professora Lívia, ajudar esse projeto que muito me encanta, muito me deixa orgulhoso da gente ter um projeto como esse aqui em Alagoas, com resultados que são de arrancar um coração. Essa semana mesmo, na minha posse, professora, como presidente da Frente Parlamentar Mista da Educação no Congresso Nacional, eu citei o seu nome e o seu projeto para o ministro da Educação, Camilo Santana. Pede a turma aí o meu discurso que você vai ver que eu falei do Projeto Mil é Nosso, falei dos resultados, falei do seu trabalho no Maria das Graças, falei de o quanto esses alunos são importantes e nos inspiram a cada dia com suas histórias e com seus resultados na prova de redação do Enem, tá certo? Boa sorte a vocês, se engajem nos estudos com a professora Lívia. Redação é uma prova muito importante que com certeza pode colocar você lá na frente na disputa da vaga que você tanto sonha, tá certo? Professora, boa sorte, conte sempre comigo,
Estarei apoiando o seu projeto durante todo esse ano e com certeza com a torcida muito grande para que no final do ano toda essa turma que está aí possa estar arrebentando no Enem, tá certo? Valeu, um beijo, tchau! Boa noite, galera! E aí, como vocês estão? Boa noite! Boa noite, a galera do Mil é Nosso, do nosso projeto. Estou aqui para continuar a segunda aula do nosso projeto. Quero saber se vocês estão me escutando direitinho, estão me vendo direitinho. Boa noite, Luísa! Boa noite, Samile! Boa noite, Vitória. Eita, minha gente. Estão escutando direitinho aí? Muito bem. Deixa eu botar os comentários aqui para eu visualizar. Aê! Boa noite, Yasmin, Luísa. Minha gente, a gente vai hoje falar muita coisa boa. A Ana, Maria Letícia, tudo ok, ainda bem, porque hoje eu não estou em casa, estou na casa da minha mãe. E assim, é outra internet, é outra logística, a gente corre atrás para não deixar vocês de jeito nenhum sem aula. No próximo sábado, minha gente, a Deise inicia, eu vou introduzir a aula e depois ela toma conta da aula e vai trazer muita coisa boa de matemática, inclusive o cronograma. Olha a frequência aí já, os meus bolsistas, obrigado por estarem aqui, porque sem vocês o projeto não existiria também, sem os alunos, sem os bolsistas, porque são a rede de apoio muito boa. Eu vou falar hoje para vocês, minha gente, um pouco do passo a passo. Para aquelas pessoas que estão perdidas, que não sabem por onde começar os estudos. Tem alguém desse jeito aí? Coloque aí no chat para a gente se situar. Tem alguém perdido? Porque se tiver, hoje vai se encontrar, meu filho. Porque eu fiz esse passo a passo da aprovação. Eu fiz esse passo a passo para que vocês não precisem sair da nossa classe para nada. Tudo vai estar lá, tudo está mastigadinho lá, tudo está organizado lá, para que vocês consigam ter o êxito em todas as disciplinas. Vocês vão ver que lá tem material. Teve algumas alunas que já vieram parabenizar a organização da classe. Disseram que está muito organizado, que está muito, que tem tudo, que tem todo o material. Então, vocês, eu observei que havia necessidade de se ensinar como usar a classe, até porque tinha gente que nunca tinha visto uma classe. Mesmo tendo essa questão da pandemia, mas tinha gente que chegou para mim e disse, professora, eu não estou sabendo mexer. Então, eu fiz esse passo a passo, vai estar disponível lá para que vocês revisem e vão buscar cada vez... estou com dúvida nisso, como é que eu faço?
vou lá e busco. Então, a gente sempre tem que usar a classe ao nosso favor. Então, quem está perdida, a Vitória assumiu aí que está perdida. Vai se achar, Vitória. Por quê? Porque, minha filha, aqui tá tudo muito bem explicadinho. Eu detalhei ao máximo para que ninguém ficasse sem entender. Então, a nossa classe, quem não teve acesso ainda, pega com o seu monitor, que eles com certeza já colocaram lá o link. Vocês acessam lá, por quê? Porque vocês vão ter direito a mandar a redação na classe. O corretor, ele tá... Ai, obrigada, Claudenice. Aí, ó, já tá com elogio, já estamos sendo elogiados. Realmente, dá um trabalho da beleza fazer, e a classe, ela tem alteração durante todo o ano. Por que ela tem alteração durante todo o ano? Acréscimo, não chega a ser alteração, são acréscimos. Porque se eu vejo um material bom, eu compro, aí coloco. Se eu produzo também muita coisa. Então, se eu produzir algo bom, aí eu vou lá e coloco. Ah, vai, o tempo todo o ASAF vai ficar com essa obrigação de colocar o link da aula lá. É, tá tudo muito bem organizado. Obrigada, Vitória. Então, tá tudo muito bem organizado. E, assim, tudo muito prático, porque o Enem, ele é isso, ele é praticidade. Quem estuda para o Enem, como estuda para a escola, não passa. E deixa eu dizer umas novidades boas. Inclusive, um dos vai vir aqui falar com vocês. Matheus, quando tu entrar, por favor, se tu já tiver aí, dá uma sinalização. Agora o UFAO liberou a outra chamada. Então, a gente teve aprovados do projeto e aprovados de Maria das Graças, que eram os meus alunos. A gente teve aprovado em enfermagem, a gente teve aprovado em direito, a gente teve aprovado em educação física, a gente teve aprovado em sistema. Então, minha gente, é muita gente aprovada nessa outra lista que a universidade forneceu, que é quando ela faz o seguinte, ela faz a primeira lista, muita gente desiste, porque passa em dois, em três lugares, aí a universidade faz outra lista para poder... Isso eu estou explicando para quem não sabe. Para poder preencher as vagas. Então, se tem 60 vagas de um curso, a universidade vai chamar primeiro 60. Vamos dizer que 10 diz... Ah, eu não quero ir, não está com a documentação errada, um título que não... Por isso que vocês vão logo providenciando a documentação. Um título que não deu certo, que não justificou, uma reservista, os meninos, atenção à reservista, porque se não tiver também e for maior de 18 anos, não entra na universidade. Então, a universidade, ela não trabalha com... Depois eu trago o histórico, como as escolas, né? As escolas, elas trabalham assim. Eu mesma ainda não levei o histórico do meu filho para a escola. Então, a universidade, ela não trabalha desse jeito. Outra coisa que vocês não podem deixar de ter atenção é ao e-mail que vocês cadastraram agora, que vocês vão cadastrar, geralmente é em maio, que começa a inscrição para o Enem. Então, esse e-mail tem que ser um e-mail ativo, tem que ser um e-mail que você veja semanalmente, porque a convocação da universidade é por meio do e-mail. Deixa eu ver aqui, que a menina estava perguntando, viu, minha gente? Isabela, é porque a gente trabalha com uma metodologia diferente. E os bolsistas, eles são orientados diante dessa metodologia. O que você pode fazer é mandar para mim, eu dou uma devolutiva pelo WhatsApp. Isso está ok, mas lá na classe não, porque a gente padroniza. Porque senão fica muito difícil para os meninos corrigirem, entendeu? Mas depois que eu ensinar você o padrão, você com certeza você vai desistir desse padrão que você usava. Porque você vai ver, hoje, galera, hoje saiu a nota do treineiro. Olha, eu tô com um monte de treineiro, 920, 900. A galera do primeiro ano que fez para treinar, né? E já tirou esse notão no seu primeiro Enem. Usando o quê? A minha metodologia. E hoje também saiu as notas por competência. Várias meninas que foram do projeto ano passado mandaram para mim. As notas por competência da galera que tirou 980, porque foram 6 pessoas do projeto e 3 pessoas da minha isolada. Então, ao todo, eu tive 9 alunos, 980. E essa galera perdeu, já 3 já me deram a devolutiva.
eles perderam na competência 1, que foi a que eu disse que eles tinham perdido. Só que eu ainda vou observar se isso é verdade no sentido de se realmente eles erraram ou se o corretor teve medo de dar a nota 1000. Um corretor deu 1000, agora o outro deu 960. Então, eu ainda vou, quando sair o espelho, que eu acho que só o mês que vem que sai o espelho, quando sair o espelho, eu vou verificar, vou dar para os meus colegas profissionais da área de letras, para que eles vejam se realmente os meus alunos erraram, ou se foi medo do corretor. Eu estava dizendo a um dos meus alunos, que foi o Anthony, quem estava na aula passada, viu o depoimento maravilhoso do Anthony, eu estava dizendo que eu ainda acredito que dessa galera que tirou 980, pelo menos 3 não erraram nada. Nada, nenhuma vírgula, nenhuma crase, nada. Com a metodologia que eu ensino. Por que não erraram? Porque eu tenho certeza que eles não erraram e o corretor ficou com medo de dar os 960. Professor, existe isso? Existe. Existe isso no sentido de quê? Olha a perla aí, a perla. Aí, olha, nesse caso, o que é que acontece? O corretor, ele não foi bem preparado, galera. Teve mudança de governo, consequentemente, mudança de banca. Antes era uma banca, agora é outra banca. Essa outra banca, que é o Sebrasp, ele não capacitou direito aos corretores. Os corretores ficaram com medo de dar 1000. Olha a menina aí, é Clara! Aí, assim, a gente trabalhar com a metodologia que a gente tem. Por quê? Porque ela já foi comprovada que dá resultado. São 6 anos que eu estou numa crescente de alunos acima de 900. Então, até os treineiros. Então, assim, é muita gente acima disso. Agora, é confiar no trabalho de uma pessoa que já está há 20 anos nessa brincadeira, né? São 20 anos ensinando redação no ensino médio. Então, são 23 anos de sala, já 24º ano já estou entrando. Quando eu fechar esse ano, já estou com 24. Aí, e 20 anos dedicados ao médio. Então, assim, é muito tempo de estudo, é muito tempo de preparação, e a preparação é contínua, viu, minha gente? Não é se preparar uma vez e esquecer, não. Todo ano eu compro o curso de capacitação para poder saber as novidades, para poder... Mas é... Ai, que maravilha, Ana! É, minha filha, esse ano 1000 vem. Esse ano a gente tem que focar a trave direitinho para fazer gol, porque a pessoa... o estado de Alagoas não teve 1000 o ano passado. Se ele tiver 1000 esse ano, a gente vai pipocar em tudo que é meio televisivo, minha filha, em tudo que é coisa. A gente vai fazer um sucesso tremendo. Obrigada, Emily. A gente já conseguiu um outdoor, todo mundo que tirou 980, minha gente, foi para o outdoor lá dentro da UFAL, o reitor me deu. Inclusive, essa semana saiu o vídeo dele que eu pedi para falar com vocês. Aí eu vou trazer na próxima aula um recado dele. Por quê? Porque a gente só tem esse tipo de amizade, né? É reitor, é deputado. A gente tem que procurar gente que apoia o nosso trabalho. Relembrando, o nosso trabalho é um projeto de extensão da UFAL. Eu sou funcionária da UFAL. O meu projeto é um projeto de... Não, ainda não, Alessandra, ainda não. A gente bateu na trave, mas a gente ainda não fez gol, mas eu tenho muita fé que a gente vai fazer gol. Aí, assim, é um projeto de extensão da universidade. Nós ganhamos 2 bolsas da universidade, os meninos, o Azaf e o Pedro, para ajudar vocês. E a gente também tem um patrocínio do deputado Rafael Brito. Então, a gente precisa desses patrocínios para poder pagar os monitores. E se sobrar, a Lívia fica com alguma coisa, mas o ano passado eu não fiquei com nada. Mas eu fiquei com muita alegria de poder contribuir com a educação alagoana e ser chamada pelo meu trabalho para o Foca Humil. Que, inclusive, quem é da rede pública viu ontem a live, minha gente? A live foi ao vivo. Quem é do terceiro ano da rede pública aqui, que está nas escolas, viu a live? Consegue, Davila. Ai, consegue, em nome de Jesus. A live do Foca o Enem, minha gente. A gente vai estar lá com material, a gente vai estar com todas as disciplinas lá. Aproveitem para entrar. Ai, que maravilha, muito bem. Foque lá, porque lá vai ter material, vai ter atividade. Os professores são os professores maravilhosos das melhores escolas aqui de Maceió, inclusive vários com salas de isoladas. Então, assim, tem o rei do TikTok, o Hamilton. Ele ganhou como rei do TikTok, é o de física. Então, assim, só tem profissional top.
Então, vocês têm que aproveitar. Toda ajuda é muito bem-vinda em ano de Enem. Agora, uma coisa que eu quero que vocês comecem a aproveitar é essa bonitinha aqui, que é a nossa class. A nossa class, quando você... Passo a passo, o que é que você tem que fazer primeiro de tudo? Primeiro, dar uma olhada nela, entrar, dar uma olhada de maneira panorâmica, ver o que é que vocês podem utilizar de bom, que vai ser tudo, porque lá tem tudo. Como o Anthony uma vez disse, professora, eu estudei pela class e lá tem tudo. Então, assim, realmente, minha gente, lá tem tudo. Então, eu primeiro vou dar uma olhada geral, né? E vou buscar o quê? Os assuntos que mais caem. Para quem não sabe, não cai tudo na prova do Enem. A prova do Enem, ela é feita padronizada, no sentido de quê? É recorrente. Então, se você procurar os assuntos que mais caem, algum manual que tem os assuntos que mais caem no Enem, vocês não vão encontrar. Manual do Enem, o Enem ter feito o manual, o INEP ter feito, não vai ter. Mas os cursinhos, eles preparam os manuais com a recorrência. O que é que mais cai? Todo ano cai. O que é que todo ano cai? Então, lá, eu fiz isso e ainda trouxe para vocês porcentagem na ordem decrescente. Então, quem está lá no topo, por exemplo, linguagens, puxando a sardinha para o meu lado, né? Linguagens, o que é que cai de linguagens? Linguagem está lá no topo, interpretação e compreensão dos diversos gêneros textuais. Então, está lá. É claro que vai cair só isso? Não, mas aparece 33% da prova é esse assunto. Então, se 33% da minha prova é esse assunto, eu tenho que começar por ele. Por quê? Porque ele é o que mais cai. Então, eu vou pegar de cada matéria. Professora, só tem só de linguagens? Não. Vocês vão encontrar na class, na aba materiais mais importantes. Vocês, esse tudo que está de amarelo é como você vai achar lá na nossa class. Do mesmo jeito que está aí, você vai achar lá essa mesma parte. Essa mesma aba. Então, na aba lá, materiais importantes, o que é que vocês vão achar? Todos os assuntos que caem, vocês vão achar uma apostila de redação, caso tenha dúvida de alguma coisa. Vocês vão achar folha original de redação. Vocês vão achar uma apostila com 52 temas. Não serão esses os temas usados pela nossa equipe. Mas por que que eu coloquei essa apostila lá? Porque vocês vão fazer assim. Dos temas são corrigidos pelos nossos bolsistas. Então, eles vão quinzenalmente, passar os temas para vocês. E... É isso, Emily. Vai ficar porque a Deise é adventista. Aí ela só pode à noite. E eu, no caso, eu achei que o meu exame hoje era à tarde, mas não, foi logo cedo. Aí acabei botando a aula para mais tarde com medo de não dar tempo de fazer o meu exame. Que hoje eu fui fazer um exame para ver se o coração tá bom, minha gente, para aguentar muita, muita coisa boa esse ano. Aí a gente vai variar desse, mas a gente sempre avisa antes. Vocês veem que na quinta-feira a gente disponibiliza lá o horário da aula e o assunto. Sempre eu priorizo isso, para que vocês se organizem. Não tem nada em cima da hora, porque eu gosto das minhas coisas muito organizadas e pontual, né? Vocês viram, quem estava aqui de 7 horas, viu que eu entrei 7 horas certinho. Sou muito pontual com isso. É muito difícil eu mudar horário, muito difícil. Já gosto de tudo sistemático. Aí, aqui na aba mais importante, voltando, como é que vai ser a produção? Vocês vão encaminhar duas redações, quinzenal, toda aula que a gente tem, a partir da metodologia já ter sido explicada, a partir do momento que vocês já conhecerem a minha metodologia. Aí você vai... pegar e vai ter aquele tema que está lá na class, por isso que é a importância de entrar na class. Depois você vai mandar para o seu corretor durante aquele prazo, seu monitor, ele vai corrigir, vai devolver por lá. Agora, nas outras duas semanas que não tem produção, o que é que eu aconselho vocês a fazerem? Vocês pegam um desses temas que está lá na apostila com 52 temas, vocês pegam e colocam na plataforma gratuita do IA. É uma plataforma que eu vou colocar lá no grupo, o nome da plataforma, de inteligência artificial. E vocês vão ver o que é que ela dá. Ela geralmente pontua uma coisa, aí o que é que a gente faz? Aí a gente vê se isso que ela pontuou está certo ou não está certo. Porque às vezes a inteligência artificial, ela pontua. Um exemplo, essa semana eu peguei uma redação que tirou 1.000 e botei na IA. E o que aconteceu? A IA só deu 920.
Então, eles têm um nível bem puxado. Muitas vezes ele dá uma nota rasteira mesmo. E é só para a gente praticar, para não perder o hábito de toda semana estar na prática. Mas vocês vão praticar com a mesma redação que vocês fizerem no projeto. Só vai mudar o tema. A partir do momento que eu aprendo, eu fico com aquilo ali. Eu não posso toda a redação fazer de um jeito diferente. Se eu faço. É por isso que eu pensei nessa ideia, Dávila. Para vocês treinarem mais. E com o treino, vocês vão absorver a redação. E quando chegar lá no Enem, vocês vão saber da primeira palavra até a última palavra do seu texto. E isso vai fazer. A metodologia, Alexandre, a gente trabalha em cima de modelos, mas não é modelos de internet, não. Que você não sabe quem fez, que você não sabe quantas pessoas corrigiu, se teve correção. Eu já peguei modelos com 9, 10 erros. E o cara vendendo os modelos para o povo errar junto, né? Errar no coletivo. O meu não. A minha metodologia é: eu separei cinco, você tem opção de escolher dentro os cinco, um. E você vai ver que todos os cinco não tem erro nenhum. Por quê? Porque eu dou a uma equipe de corretores do Enem para olhar tudo que for de erro. Porque às vezes a gente faz e a gente fica cego, não vê. Aí o que é que a gente, o que é que eu faço? Eu pego, ajudo, eu também ajudo muito o professor, então eu peço retorno. Fulano, olha isso aqui para mim, vê o que é que está de errado, me ajuda nisso. Aí os meus colegas, eles pontuam, ó, linha tal, faltou isso. Linha tal, devia você, eu acho melhor você fazer desse jeito. Então a gente foi construindo os cinco modelos do ano passado. Por isso é que a gente teve 73 alunos acima de 900. Porque uma coisa que a gente nunca se viu, a maioria das vezes a gente nunca se viu. Aí não é modelo Coringa que eu chamo, Gabi. Sabe por quê? Porque o modelo Coringa ele está na internet, os meus modelos eles não estão. Vocês não vão achar porque eu não vendi, esses modelos não estão à venda. E você, o modelo Coringa, você não tem quem fez, não tem credibilidade de ser uma coisa bem feita. Já no caso do meu pré-projeto, ou fórmulas, como eu chamo, é passado por um profissional e já foi validado. Já tem seis anos que eu trabalho com essa metodologia, dando 980. A diferença do meu modelo é esse. Mas são modelos o quê? Que eu adaptei, inclusive, o ano passado. A turma do ano passado que está aí vai confirmar comigo. O que é que a gente fez? Começo do ano a gente fez um modelo. Quando foi? Joel, você não se preocupe não, que aí hoje você aprende e também você pode pedir ao seu monitor, viu? Não se preocupe não, que ele vai ajudar até você entrar, nem que ele chegue, bote uma aula para você pelo Zoom, pelo Meet, para ensinar você a entrar. Não se preocupe não, que a gente não vai deixar ninguém sem saber entrar no, na classe. Pelo amor de Deus, não pode não, porque a classe é o coração do projeto. A classe faz pulsar esse projeto. É lá onde a gente está o tempo todo se comunicando. Ninguém pode ficar. Teve dúvida? Vai-se embora. Teve dúvida? Pergunta o monitor. O monitor não respondeu, não foi suficiente, manda para mim. O único dia, minha gente, que eu não gosto de receber mensagens e que eu peço a vocês que não mandem é no domingo. Porque no domingo a gente geralmente, eu digo aos monitores, eu não vou mandar mensagem para vocês e não quero que vocês respondam, porque é o dia de vocês terem descanso. Agora, durante a semana, não, a gente está totalmente disponível e durante o sábado. Então, assim, só não no domingo mesmo, porque eu digo aos meninos que é uma folga que a gente precisa ter, até porque a gente tem vida social também. Professor e monitor precisa distrair para poder estar 100% dentro do projeto. Aí, aqui, vocês vão ver o seguinte. Primeira coisa, tá lá um monte de coisa boa nessa aba, materiais importantes. Depois, meu filho, olha, Gabi, é dessa que eu gosto, que não sabe, não, é péssima em redação, é desse tipo de aluno que eu gosto. Sabe por quê? Porque às vezes o aluno, a pessoa é dizendo, meu filho vai por esse caminho. Ah, mas eu não estudei não assim. Ah, mas o meu professor não disse não isso. Ah, mas eu já sei, professor, isso não dá certo. Esse eu não gosto não. Eu gosto daquele que não sabe nada, diz, professora, vamos embora. Aí eu digo, meu filho, vá por aqui, que aqui dá certo. É o que aconteceu com a galera do ano passado. Teve aluno que disse para mim o seguinte: professora, minha professora da escola dizia que isso não vai dar certo. Sabe quanto é que essa pessoa tirou? O meu casal mil, que está aí para provar, 980. Custo. Então, a professora desestimulava os meninos a usarem.
Então, o que aconteceu? Os menininhos confiaram em mim. E o que é que deu? Deu 980. Aí depois, o bonitinho do Miran, bota aluno 980. Só faltou dizer o nome da professora de lá. Só faltou isso. Agora, pergunto se ela fez alguma coisa. Não, quem fez foi o projeto, né, minha gente? Então, é outra coisa que eu fico muito chateada, é quando querem pegar o mérito do projeto. O mérito do projeto é do projeto. Não é de A, de B, de escola C, de D, não. Porque esse ano eu não vou marcar entrevista no CEPA. Não vou. Porque eu fiquei muito triste com a atitude da moça, da moça responsável pela matéria, porque em nenhum momento ela queria falar do projeto. Ela queria falar das escolas. Ela, o tempo todo, era dizendo, a escola tal, você é de que escola? Aí eu perguntei a ela, eu disse, sim, querida, e o que é que tem a ver a escola? Porque quem capacitou esses meninos foi o projeto. Toda essa metodologia usada é minha. Eu fiz, eu patenteei. A metodologia é minha. O que é que tem a ver a escola? Então, ela, quando saiu a matéria, só saiu o nome da escola. Ela colocou uma frasezinha lá dizendo do projeto. E quase que ninguém enxerga. Então, assim, é muito trabalho, porque eu deixo de estar com os meus filhos, deixo de estar com o meu esposo, estou aqui reunida ontem. Então, vou dormir 1h da manhã fazendo como fiz esse material, para depois a escola que não faz nada vir pegar o mérito. Então, esse ano, todas as matérias, o ano que vem, é porque só sai em janeiro, o ano que vem, todas as nossas matérias vão ser na Universidade Federal de Alagoas. Vai ser dentro da UFAL. Quem quiser falar com a gente... vai ser dentro da UFAL, porque eu tive que reunir, eu reuni quase 20 alunos ligando de um, para depois as escolas que estão lá, olha, são assim, de braços cruzados, ganhar um mérito. Isso não é verdade, isso não é justo, não, não é justo comigo, que estudo tanto, não é justo comigo, que estou ralando como uma condenada para dar conta, ralando atrás do povo, ralando para ser projeto de extensão da UFAL. Vocês não imaginam como é difícil. Tanta burocracia para a gente ser projeto de extensão da universidade, porque a universidade não vai colocar o nome em qualquer lugar, ela vai colocar o nomezinho dela maravilhoso dentro de um projeto verdadeiro, de um projeto realmente capaz, como o nosso. A gente foi o projeto que mais deu aluno acima de 900 já UFAL. E olha que tem projeto lá que tem 30 anos já UFAL. E a gente, olha, conseguiu passar na frente deles tudinho. Por quê? Porque a gente faz as coisas bem feitas. Agora, também, o que é nosso, eu não deixo ninguém apostar, não. Porque aí vai ser injusto com a gente, que está por trás. É muito sacrifício, minha gente. Para a gente chegar até você, a gente faz um caminho muito difícil. Então, voltando à nossa classe, o segundo passo vai ser, vocês vão lá buscar aquela tabelinha maravilhosa que está lá, de azul, com a logo do projeto, bem bonitinha, que tem lá um cronograma semanal, tem lá as tabelas de revisão, que são muito importantes. Então, o primeiro passo é buscar os assuntos. O segundo passo, buscar as tabelas, imprimir e copiar na mão o que é que vai fazer. Por exemplo, segunda-feira eu vou estudar variação linguística, terça-feira eu vou estudar química, quarta-feira eu vou estudar. Isso tem que ser tudo anotado, minha gente. Primeiro, porque senão a gente não se organiza e o nosso cérebro, ele precisa de rotina. Segundo, quando a gente vê anotado, a gente consegue enxergar quantas horas a gente conseguiu estudar naquela semana. Por quê? Porque eu consigo ver. Será que eu estudei 2 horas todo dia? Foi pouco? Foi muito? Não foi? É o suficiente? Vocês que são de tempo integral, eu sei a dificuldade de vocês. Vocês que são de tempo integral, 2 horas por dia, com a estratégia certa, com a metodologia certa, é o suficiente. Eu tive vários alunos que só estudavam 2 horas depois que chegavam da escola. E um deles passou em odontologia, as duas, a Annalise e a Natália, em enfermagem, a Sara no curso que ela queria, que era pedagogia. Então, dá o suficiente. Então, não precisa estudar e até meia-noite, cansar o cérebro, se você não tiver a estratégia certa. 4 horas estudando sem ter a estratégia não serve de nada. 2 horas estudando com a estratégia certa, com a metodologia certa, vocês vão ver que vai surtir muito mais efeito do que 4 horas.
Agora, quando eu digo estudar, minha gente, é longe de uma coisa chamada celular. Ah, professora, não posso. Pode, minha filha. A gente faz coisa que até Deus duvida. Pode ficar sem o celular. Com certeza pode. Então, 2 horas de estudo. Agora, estudo realmente real. Então, fica 2 horas. Depois, pode pegar o celular. Agora, fica... E tem os ciclos também, né, minha gente? Vocês podem fazer ciclos. 30 minutos estudando e 10 descansando. Agora, esses 10, isso se chama técnica Pomodoro. Você passa de 25 a 30 minutos estudando. Se você passar 25 minutos estudando, você tem 5 minutos de descanso. E isso é cronometrado. Porque senão, quando esses 5 minutos você for olhar o celular, você simplesmente está lá 1 hora, 2 horas, 3 horas. E cadê o estudo? Cadê o estudo? Aí não tem estudo. Por quê? Porque se distraiu no celular. Então, o celular ele não é para ser usado nesse sentido. Bota aí uma trava, no, como eu faço com a minha menina, né? Quando eu dou o celular a ela. Bota uma trava para não ter acesso. Então, por quê? Porque a gente sabe que as redes sociais são viciantes. Então, eu tenho que escolher entre eu estar na UFAL, na UNEAL, na UNCISAL, ou eu estar no celular enriquecendo o povo. Vocês acham que quando eu era criança não tinha coisa boa, não? Não tinha negócio de celular, não, mas tinha Malhação. A Malhação era uma novelinha que era muito boa. Mas sabe o que, é que eu fazia? Eu pedi a minha mãe para me trancar dentro do quarto e só sair depois da Malhação. Por quê? Porque era a única novela que eu gostava. Então, eu sabia que... Aí eu pensava, meu Deus, eu quero passar no vestibular, porque o primeiro que eu fiz, eu passei. Aí eu dizia, esses caras daí da novela estão tudo ricos. Já estão tudo ricos aí. E eu estou aqui. Então, eu não vou enriquecer eles mais ainda, não. Eu vou estudar para ficar também. Também que profissão não enrica, né mesmo? Mas, graças a Deus, tenho tudo que eu tenho é pela minha profissão. Aí, eu ficava, fazia isso. Por quê? Porque não tinha no tempo o celular. Graças a Deus, não tinha celular no meu tempo. Aí, era assim. Eu não tinha esse negócio do WhatsApp, rede social, que vicia, que é uma beleza. Aí, eu fazia isso. Botava distante para poder ter sossego, paz, para poder estudar. Tanto é que eu fui... Assim, com 17 anos já passei. A gente tem casos de 16 anos, ó. Jaqueline passou em relações públicas. 16 anos, passou no primeiro Enem da Escola Maria das Graças. Escola em tempo integral. Então, nem venha com essa conversinha, ah, porque eu sou tempo integral, não tenho tempo para estudar. E aí, a Jaqueline, 16 anos, primeiro Enem que faz, passa. Entendeu, minha gente? Então, vitimismo aqui não combina. A gente arruma. Tempo e dinheiro, ninguém nunca vai ter de sobra. A gente arruma. Então, o terceiro passo é você buscar o material. Se você já sabe o assunto, se você já fez o seu cronograma, você agora vai buscar o que é que vai estudar. Então, os mapas mentais estão lá. Todos os mapas mentais da plataforma Estratégia. Tá lá, tá tudo lá. Ah, professora, para mim não é suficiente mapa mental. Você vai ver logo à frente apostilas, porque lá também tem apostilas. Ah, professora, eu sou muito de visual, eu sou muito de assistir. Eu também vou colocar lá um material com os links de todos os assuntos. Vamos dizer, Grécia Antiga. Ai, vai cair Grécia Antiga. Então, eu vou colocar lá o link, você vai apertar no link, vai direto para uma aula no YouTube que vai mostrar a Grécia Antiga. Então, se você gosta de mapa mental, se você gosta de apostila, é do tempo da apostila, porque eu sou do tempo da apostila. Se você gosta de apostila, ou se você gosta só de assistir aula a respeito daquilo, pode ter certeza que você vai encontrar na nossa classe tudo para você usar dos 3 jeitos que você... Ah, eu só gosto disso? Pois é disso que você vai ter. A nossa classe está lá. Onde é que eu acho? Mas na aba materiais mais importantes. Aí você vai ver os mapas mentais. Outra coisa é, tem uma coisa lá chamada resumão. Esse resumão está completo, está com todas as matérias. Esse material, ele tem 851 páginas, se eu não me engano. Por quê? Porque tem todas as disciplinas. O que é que ele fez? Ele fez um resumo de todas as disciplinas e colocou lá. Por isso que o nome é resumão. Aí eu comprei e disponibilizei. Outra coisa, a gente também tem as apostilas. As apostilas de todas as disciplinas, que é a do vestibular MAPAS. Essas apostilas já estão lá.
Teve gente, inclusive, que já olhou, aí vai estar onde? Vai estar na aba, apostilas resumidas de todas as disciplinas. Eu vou só ler aqui as coisas para poder conseguir responder, viu, minha gente? Espera aí. É, Vitória, a escola muitas vezes não faz nada e quer o mérito, né? Ai, que bom, Vitória. Muito bem, Gabi. Vamos cuidar na vida para fazer universidade. Mas tem radiologia, mulher, a nível federal, a nível superior ou só técnico? Me orienta aí, que eu não sei. Muito bem, Emily. É para desativar mesmo. Um ano não mata ninguém. Desativar a rede social, só deixa o WhatsApp, que é o que a mãe, muitas vezes, a família se comunica com a gente, né? O resto pode desativar mesmo, não mata não. Nunca vi ninguém dizer, morri porque... Ah, morreu de quê? Falta do Instagram. Morreu de quê? Falta do TikTok. Não tem não, viu? Essa causa de morte. Então, não mata ninguém não. Eles enriquecem, a gente que fica para trás. Ah, Adelaide! Malhação, malhação era top, não era? É, Vitória, foco e disciplina, minha filha. Em todo canto, ela é bem-vinda. A questão do foco da disciplina. Deixa eu ver. Ah, tecnólogo na Uncisal. Vamos embora, que a Uncisal começou esse ano, já primeiro que as outras. E eu já tive uma aluna que, inclusive, eu botei lá nas minhas redes sociais. Minha gente, quem não me segue, me siga lá, galera. Dá um arroba pobre da professora, porque ela não chega nos 6 mil, não. Só toda vez é isso. 5.200 e pouco. Pobre, tem uma colega que trabalha comigo, 300 mil seguidores. Eu disse, oh, mulher, vamos repartir o pão com o irmão, né? Para ver se o negócio vai. É, a Uncisal já começou e a Duda, ela passou em nutrição, escola em tempo integral, e ela conseguiu passar em nutrição. Já começou, tirou uma foto muito bonita no primeiro dia e eu fiz um post. Eu disse, Duda, tira aí uma foto, mulher, para mandar para a gente. Maravilhosa, já começou a Uncisal toda organizadazinha, porque as outras não deixam de ser não, minha gente. Mas assim, a Uncisal ela é rápida, ela no instante começa, a UFAL é que é mais demorada, de todas a UFAL é mais demorada para começar. Aí aqui, minha gente, olha, no próximo passo, que é o quinto passo, vocês vão ver a questão é dos simulados de todas as disciplinas. Então, vamos dizer, eu já estudei tal assunto, eu quero fazer, já estudei um mês completo. Aí eu quero fazer um simulado, vocês têm que formular o simulado como realmente fosse. O próprio nome já diz, simular. Então, ele vai simular como está lá. E o que vai ser isso? Vocês vão pegar um domingo à tarde, vai simular 4 horas e meia, se for do segundo dia, e 5 horas e meia, se for referente ao primeiro dia. Aí vocês vão colocar redação, vão colocar, se for no primeiro dia, redação, linguagens e humanas. Tem lá na nossa classe, aí vocês vão ver. Na nossa classe tem simulados da Bernoulli, do SAS, só da galera top do Brasil. Os cursinhos mais tops, eu consegui um drive cheio de simulado. É, tudo de verdade. Então, assim, a gente a cada 2 meses a gente vai fazer um simulado. Aí a gente vai disponibilizar para vocês, que é uma novidade da turma desse ano. A gente vai disponibilizar para vocês os simulados que não são esses que estão lá na classe. É outro simulado. A gente vai marcar a data. Vai ser aquele esquema que você já faz e você já sabe a resposta depois. A professora Deise, que é a de matemática, ela manja mais que eu nisso. Aí ela disse que pode sim a gente fazer essa questão de se botar todas as questões e no final vocês já vão saber a nota. A redação não, a redação aí a gente pode fazer o esquema de a redação vem, inclusive eu posso corrigir todas as redações e dar a devolutiva das notas. Mas a marca X, as questões objetivas, é fazendo e já vai sair a nota. A gente vai fazer daqui a 2 meses. Eu vou sentar com a equipe essa semana e eu acho que no máximo, olha, a gente está pensando em maio já ter o primeiro simulado. Mas para ter o primeiro simulado, vocês têm que, ó, meter a lenha a estudar os assuntos para quando chegar lá já conseguir fazer na mesma quantidade de horas. Então, ele vai ficar aberto nesse mesmo período de 5 horas e 30.
Não, ó, o simulado, se não for, Gabi, se não for o que a gente mandou, o que a gente mandou a partir do momento que você marcar aquela resposta e colocar lá, finalizar, não modifica mais. Mas se for o que está na class, você pode fazer várias vezes. Agora, lembre, todas as vezes que você fizer, você tem que contar quantas respostas certas, me dá água depois, Léo, por favor, e quantas respostas erradas. Por quê? Porque você tem que voltar lá nas respostas erradas e tem que ver o que é que você errou. Por quê? Porque, olha, o concurso da UFAL, eu tiro por mim. O concurso da UFAL, três questões estavam dentro de uma prova anterior de outra universidade, a Universidade de Sergipe. Se eu não tivesse esse hábito de olhar os erros, eu tinha deixado de acertar três questões. Porque eu lembro que eu errei essas questões, mas eu fui lá ver o que é que eu tinha errado. Quando eu cheguei no concurso da UFAL, estavam as questões só com pequenas mudanças. Então, vocês têm que voltar ao erro. Olha, eu errei isso, vocês vão ver que o simulado está lá, o gabarito comentado. Então, vocês voltam e veem. Ah, não é letra A por causa disso e disso. Porque no Enem pode ser que caia uma questão do mesmo estilo. E você já vai ter visto o que não é certo e ter visto a certa. Então é importante, vocês vão ver lá na tabela, tem lá uma parte, acertos e erros. Na tabela de estudos, tem lá uma parte, acertos e erros. Aí o erro é para você colocar lá quantos, e depois do outro lado tem revisor. Tá perguntando se você revisou o erro. Aí, se você revisou, você vai dizer que sim. Se você não revisou, aí você vai ter que revisar. Por quê? Porque se você não revisar, o seu estudo não vai ficar ativo. Vai ficar um estudo passivo, que só recebe. Um ativo é aquele que você busca entender por que é que você errou. Por quê? Porque se tiver outra questão daquele jeito, você não erra mais. Todo mundo entendeu, galera? Ai, obrigada, Deise! Ai, aqui é a nossa professora de matemática. Semana que vem ela tá aí, ó, na ativa com vocês. Obrigada, amiga! Ó, quem tem amigo hoje em dia, meu, não precisa de nada não, viu? Porque, ó, tá vendo? Deise aí topou o desafio de estar no projeto com a gente, acrescentando e potencializando a nota de vocês, porque aí dá a casadinha. Matemática e redação. Aí, meu filho, é a gente ficar... Mulher, olha, o seu repertório, independentemente, Gi, do repertório ser bom ou não, com a minha metodologia, você já tem os repertórios. Então, nem se preocupe com relação a repertório. Porque, minha filha, lá o que a gente mais vai ter é repertório. Repertório nos seus devidos lugares. Então, nem se preocupe com relação a isso. Galera que já foi meu aluno, que já foi meu aluno no ano passado, coloque aí alguma fala explicativa da metodologia. Porque aí acalma o coração do povo, porque nem se preocupe com relação ao repertório, a dados, a citação, professora, citação, não sei qual é a citação que eu vou usar. Nem se preocupe com isso. É, nunca incentiva. Ele não, ó, é o tipo de gente que nem incentiva a fazer, certo? E nem incentiva a fazer, nem faz. É mais ou menos assim. Eu nem faço, nem mostro meu aluno e nem incentivo ele a fazer certo. Aí, enquanto isso, a gente está o quê? Está colhendo frutos. Por quê? Porque quem acredita na metodologia está aí para provar. Está aí o Anthony, está a Clarissa, está a Aline, Alice, está. Quem foi mais esse ano? Foi muita gente. É, muita gente que foi. Ó, as meninas votando. A Alice. Ah, é só estudar e arrasar. Tá vendo? Muito bem aí. Ó, a gente tem prova social para isso. Ah, agora, muito bem. Nem precisa se aperrear com relação ao repertório. O sexto passo é o de simulados, como eu disse a vocês. O sétimo passo, minha gente, é um caderno que tem de exercícios, não são simulados. Matheus, amor, mando já o negócio, viu, para você, o link para você entrar, viu? Meu dentista, meu Deus, minhas lentes inferiores já estão garantidas, com fé Jesus em desconto. Ai, Matheus! Ah, simbora! Manda já o um link para você entrar. Oh.
Matheus era aquele aluno que virou amigo, velho. Porque esses meninos são as bênçãos. São pau para toda obra. Caderno de exercício, tá lá, minha gente. Caderno de exercício com questões de todas as disciplinas. Então, vamos dizer, professora, eu não quero fazer simulado ainda porque eu não estou me sentindo capaz ainda. Eu vou lá no caderno e busco algumas questões. Então, lá tem um caderno de exercício. E tem um site, minha gente, que eu vou botar aqui para vocês, que se chama Ágata. Eu não ganho 50 centavos deles. Queria até que eles me notassem, né? Pelo menos dissesse, professora, obrigada aí pelo merchan, porque toda aula eu falo deles, minha gente. Mas é porque realmente é um site muito bom. Então, o que é que a gente faz? A gente pega o Ágata e propaga. Eu vou copiar aqui o link deles para jogar aqui no coisa. Aí o que é que a gente vai fazer? A gente vai lá, tem todas as disciplinas, tudo separado por assunto. Então, esse site que eu botei aí no, nos comentários, ele tem todas as disciplinas e tudo separado por assunto. E melhor, gabaritos comentados em escritos e em vídeo. Então, vamos dizer que eu sou mais de vídeo. Então, eu vou lá, faço a questão, errei, vou lá no vídeo que tem um professor explicando. Ele é maravilhoso, esse site. É um projeto, que é um projeto Ágata Edu, que é assim, são meninos novos que se juntaram para potencializar pela internet a entrada dos jovens na universidade. Então, é muito bom. É gratuito, é, Alexandre? É gratuito, tá lá. Pode ver, qualquer disciplina tem as questões por assunto. Só voltada para o assunto que realmente cai, que é o que eu disse a vocês. Nada de perder tempo estudando o que não cai. Ah, professora, vamos dizer literatura. A professora está dando o arcadismo. Arcadismo não cai no Enem, mas vai cair na prova. Você tem que estudar para a sua prova. Mas não cai no Enem. Então, não vai estar lá. Por quê? Porque literatura no Enem cai em outras escolas literárias. Como cai as três fases do modernismo, cai a questão do realismo, algumas questões já trouxeram realismo, mas as primeiras escolas literárias, o barroco, o arcadismo, não cai. Então, eu não vou perder tempo estudando para o Enem por assuntos que não caem, porque o tempo é rápido, no instante passa. Então, eu tenho que focar nos assuntos que caem. Aí, o oitavo passo, ele traz a questão da redação, que foi o que eu disse a vocês. Quinzenal, lá o seu monitor vai ter o seu texto, vai corrigir e devolver. Mas fora esse, você pode usar, sim, a inteligência artificial para plotar mais duas redações, para totalizar quatro redações por mês, que é a quantidade ideal. Matheus é um aluno que superou a quantidade, porque onde o Matheus andava com a prancheta dele. Parecia aquele povo que fazia o recenseamento do IBGE, aquela bendita daquela prancheta antigamente, mas era produzindo, não podia ter um minuto que já produzia. E é exatamente assim, a gente não pode perder tempo, porque tá aí a nota dele que fez com que ele entrasse em odontologia. Aê! Ó, busque uma técnica de estudo. E onde é que eu vou buscar uma técnica de estudo? Lá dentro da aba, o que são técnicas de estudo. Então, tem uma aba lá. É, não pode perder tempo. Muito bem, chegou onde queria chegar, porque não perdeu tempo. Então, as técnicas estão lá. Veja essa Pomodoro que eu falei com vocês, que a cada 25 minutos demora 5 de descanso, ou a cada 30 minutos demora 10 descansando, tirando o cérebro de algo que está focado para desfocar, para quando ele voltar novamente com garra, com força. Então, essa é uma das técnicas, mas tem a flashcard, tem várias outras, Firman. Então, lá dentro tem técnicas de estudo, os slides de técnicas de estudo. Inclusive, eu vou pedir o Rafael para falar um pouco a respeito das técnicas de estudo com vocês. O Rafael é aquele profissional de RH que foi meu aluno, que estava na live passada. Quem estava aqui na live passada viu. Teve muita gente que perguntou, eu gostei muito da interação. Muita gente perguntando ao Rafa e ele respondendo. A décima, ou décimo passo, ou a décima dica é busque momentos de lazer. Ninguém é máquina, porque senão se você não parar, vamos dizer, no domingo de manhã, no domingo à tarde, para ter vida social, você, quando chegar novembro, vai estar
exausto. E tudo que você estudou durante o ano vai se tornar em nada. Por quê? Porque você desenvolve ansiedade, você desenvolve medo. Então, eu já cheguei, nesses 20 anos só, no médio, né? Já cheguei a ver alunos que estavam super preparados. E quando chegou lá, teve crise de ansiedade e não conseguiu fazer a prova. Então, por quê? Porque não teve essas pausas para descansar o cérebro, que é muito importante. Então, essas pausas, elas são necessárias durante o sono, porque não acho que você dormindo 1 hora da manhã todo dia, você está estudando. Porque o cérebro, ele precisa do sono para poder fazer as conexões e fazer com que o que é superficial vá para o mais profundo. Então, eu saio do que é superficial para ir para o mais profundo. E é essa memória mais profunda que a gente usa na prova do Enem, que ainda é em novembro. A superficial a gente perde com o tempo. A mais profunda, não. A gente consegue lembrar. Mas, para isso, eu preciso dormir. Dormir. Então, quem está com o sono desregulado, veja como vai fazer. Porque o sono é muito importante, não só para a questão dos estudos, mas é fundamental para essa questão. Então, agora, Matheus, eu vou mandar o link. Tu entra para a gente bater um papo com os meninos, para que eles vejam que escola pública, tempo integral, dá certo. O Matheus é um querido e ele era um aluno que, assim, vamos, Matheus, por esse caminho, vamos embora. Então, assim, é um aluno que realmente acreditou na minha metodologia e que disse, professora, eu vou fazer, mesmo tendo gente que falava que não ia dar certo. Teve gente que pegou, inclusive, o texto dele, né, Matheus? Para dizer, isso aqui não dá certo, não, isso aqui tá errado, isso aqui tá não sei o quê. E aí, Matheus, hoje na universidade, né? Então, aí, com um grau de estudo que foi suficiente para entrar num dos cursos mais concorridos, minha gente. Porque quando parto para a saúde, os textos são muito concorridos. Os cursos são muito concorridos. E a gente sabe que tudo é mais difícil para quando a gente tem poucos recursos, principalmente para brigar com quem tem muito. Então, quem tem muito, cursinho disso, cursinho daquilo outro, é muito mais fácil entrar. Agora, quem está em tempo integral, está com a realidade bem mais difícil, não vai deixar de entrar, desde que persista e faça tudo direito. Uma das coisas que a gente tem que fazer, Matheus conseguiu, é esse. Pode entrar, que aí você aparece aqui para mim. Pode acessar esse link que aqui você aparece e eu consigo adicionar você. Então, tudo para a gente que é da escola pública é mais difícil. Mas nada é impossível. Nada. Agora, se eu quero um curso e eu vou ficar o tempo todo nas redes sociais, o tempo todo perdendo meu tempo nas redes sociais, você pode ter certeza que não entra. Você não entra porque você está dando o seu tempo, que é um dos bens mais preciosos, a o que não tem serventia. Naquele momento, não. Depois que a gente estiver na universidade, depois de novembro, aí a gente pode voltar à nossa normalidade das redes sociais, mas atacar é minimizar. É o que eu digo, não precisa acabar, mas minimize. Matheus, meu pardo preferido. Matheus, olha, Matheus, obrigada primeiro por ter aceito o convite da gente. Você é inspiração para esses jovens que estão aí na escola pública e que estão na escola pública em tempo integral, que ainda é mais puxada ainda. É verdade. Então, me diga toda a sua experiência, a palavra está com você. Tá. Boa noite, pessoal. Queria primeiro me apresentar, né? Meu nome é Matheus, eu fui aluno da professora Lívia durante esse ano de 2023, né? E foi uma experiência inesquecível, né? Então, vamos lá. Eu terminei o médio ano passado e agora, saindo do resultado desse ano, né, eu consegui ser aprovado no curso de odontologia na UFAL, que é um dos cursos mais concorridos da UFAL, né? Depois de medicina, é o segundo mais concorrido com a maior nota de corte, né?
Então, eu vim do colégio da escola particular, mas eu não estava tendo um desempenho muito bom e era frustrante, né? E aí meu pai decidiu me trazer para a escola pública, colégio público. Aí eu cheguei no primeiro ano do médio, na escola Maria das Graças, aqui no Feitosa. E foi aí que liberou a chave na minha mente que eu precisava ter que estudar muito para conseguir o meu futuro, né, do jeito que eu queria, tudo mais. E aí eu comecei a estudar, aí passando os anos, aí passei para o segundo ano, tirando notas boas e tal, e eu só ficava ouvindo falar da professora Lívia, né? E no segundo ano eu ainda consegui assistir um aulão para o Enem, inclusive a Lívia estava lá. Foi aí que eu vi ela pela primeira vez, ela se esforçando, falando para o pessoal que era do terceiro ano, que ela dava aula para o terceiro ano, as dicas, tanto da redação quanto da prova de linguagens, né? Que ela falava. E aí eu fiquei, tá, essa professora daí é outro nível, ela não é qualquer uma, não. Aí eu já fiquei ligado, né? E aí passei de ano, fui pro terceiro ano, e foi aí quando eu comecei. Eu conheci a professora Lívia e toda a técnica dela, né? Que ela passou para mim, para minha turma. E eram dias, né? Dias difíceis, de muito esforço, tanto para mim quanto para ela, que era muito mais difícil do que eu, acredito, porque ela tinha que corrigir inúmeras redações, né? E não é fácil você ficar lendo ali todo dia mais de, sei lá, 30, 50, sei lá, 100 redações Eram em a torno de 60, que juntava as duas turmas. Pronto. E aí, mas ela se esforçava muito, né? Lá do colégio era a melhor professora. E não só de lá, eu acredito, né? Quem sabe do Maceió, então do Brasil. Né? Não vale, Matheus. Aí esse aluno não vale, não. Então, e aí Obrigada, Matheus. eu me liguei na redação, que era uma matéria que inicialmente eu não gostava. Eu preferia mais matemática, ciências da natureza. Mas aí começou essa minha paixão pela redação e pela prática da redação, que é algo assim muito importante na carreira do estudante, né? Para quem vai fazer o Enem agora não, no final do ano, né? A redação é o mais importante da prova do Enem. Por quê? Porque ela tem mais peso, ela aumenta sua nota muito mais do que as outras matérias. E aí vem depois matemática, ciências da natureza, ciências humanas e linguagens, por outro, né? Mas a redação é o principal. E eu consegui, agora falar minha nota, né? A nota que eu consegui foi, inclusive ainda tem um papel, quando a gente foi para a entrevista, lá da TV Gazeta, se não me engano. E todo mundo levou, cada um pegou seu papel e mostrou sua nota lá e tal. E eu consegui essa nota aqui, ó. Cadê? Peraí, caiu. É, dá pra ver. Aqui. 940. Uma nota muito boa. Estava olhando hoje os microdados do INEP e Foi só 7,5, né? 7,5% do Brasil conseguiu essa nota. A gente não chega nem a 10, né, Matheus? Nem Pois é. 10% do brasileiro. Pois é. Tem um caminho longo ainda a E percorrer, viu? quando eu vi, eu fiquei muito feliz, né? Fiquei muito feliz, foi uma nota muito boa. E só queria, só tenho a agradecer à professora Lívia, todo o seu esforço, seu empenho. E agora ela está trazendo uma classe nova, né? Tem várias matérias, todas matérias, eu acho, né? Além da redação. E o que eu posso dar de dica para vocês é praticar.
acho que a palavra é essa, praticar. Eu consegui fazer, se não me engano, em 2023 foram 54 redações. E aí eu já estava com a redação enraizada na minha cabeça, não saía mais. O método dela também, muito importante, né? Você não encontra fácil assim. E prática, prática, todo dia fazendo uma redação ali, se possível. E foi isso, foi muito bom. E eu consegui entrar no curso que eu queria, né? Que eu já estava desanimado. Chega um momento que a pessoa fica assim, será que vai dar certo? Estou no caminho? Será que eu estou dando o meu máximo, né? Mas... Eu lembro do Matheus, né, Matheus? Licença. Eu lembro de você ter ido à universidade, que a gente foi, que eu providenciei a ida dos meninos de Maria para a universidade, e lá o Matheus conheceu a coordenadora do curso de odontologia. E eu apresentei o Matheus como aluno, né, futuro aluno. Olha aqui, o futuro aluno do bloco de odontologia. Foi. E o Matheus depois, professora. Vou tentar. Mas assim, eu tinha muita fé. Eu tinha muita fé que o Matheus ia entrar. Então, assim... É muito bom, Matheus, ver que você conseguiu. Eu até pergunto, eu digo, olha, cadê teu pai? Como é que ele se sentiu e tudo? Porque realmente é uma vitória a gente saber que... E Matheus era desse que buscava, minha gente, os dados, a conta que tinha sido ano passado. Ele vinha com edital, ele lia edital. Ele sabia exatamente os dados mais que eu, porque ele ia lá. Olha, professora, aconteceu isso. Era quem me informava a respeito das coisas que estavam acontecendo o ano passado. Olha, foi chamado tantos, foi, então ele ficou realmente insistindo. E pensando que não conseguia, né? Pensando. Aí, às vezes, dava um desânimo, não era, Matheus? Que é normal. Às vezes, parece uma realidade muito distante, mas eu digo assim, se eu conseguir, no fundamental, não estudava muito bem, cheguei para o médio, me liguei, me esforcei, estudei, pratiquei a redação, pedi a Deus e consegui. Assim como eu consegui, qualquer um consegue também. Só se esforçar e praticar. Dizer que a prática é muito importante, né, Matheus? Ô, Matheus, com relação aos simulados, assim, como era a tua rotina das outras disciplinas? Redação ele praticava muito, minha gente, até chegar a 54 é muita coisa. A média, geralmente, de uma redação 1.000 é de 50 a 60 redações, um aluno faz. Então, como era teu estudo com relação às outras disciplinas? As outras disciplinas, eu cheguei a fazer uma isolada de matemática. E aí eu praticava bastante, né, no módulo, tava fazendo questões. Acho que o mais importante para o Enem é você pegar as provas anteriores, ou então simulados, parecidos com o Enem, e fazer ali, pelo menos, sei lá, umas 20 questões todo dia, com a rotina bem organizada, né? Tinha dias que eu não conseguia bater minha meta. Mas você tinha meta, né? E é importante fazer isso também, colocar uma meta, porque se você não colocar uma meta todos os dias, você não vai chegar, vai procrastinar e não vai conseguir ir muito longe. Então, botar uma meta todo dia, fazer questões, ver aula. Aí é isso. Relação aos simulados, a isolada de matemática, ela disponibilizava simulados. E aí eu fazia aqui em casa e tinha até como ir lá no colégio fazer o simulado, que era igual o Enem dentro. Aí já praticava a redação e as outras matérias. E tem que ver o tempo também, né? Tinha questão do tempo também. Tu lembra, Matheus, quanto tempo tu fez a tua redação? Eu sei que vocês não ficam com relógio, mas assim, deu para entender mais ou menos a noção de tempo? Sim. A minha redação, inclusive eu deveria ter feito mais rápido, né? Mas eu fiz a minha redação cerca de 1h30, 30 minutos para o rascunho e mais ou menos 1 hora para passar limpo, com cuidado para não errar. Para ter cuidado para não errar. Agora, outra coisa, dentro dessa tua rotina de estudo, tu fazia como? Tu fazia por disciplina todo dia ou mesclava duas disciplinas por dia?
Eu deixava uma disciplina por dia. Mas é melhor focar, pegar um dia, né? E focar em uma disciplina só, para não ficar muito disperso, né? Para as disciplinas, às vezes, pode confundir. Você pega um dia, hoje eu vou estudar matemática. Pega a matemática, vê as aulas, faz várias questões. Quantas questões? 20 era que tu determinava por dia? Quantas questões? Mais ou menos isso, né? É bom botar uma meta, mas eu sugiro botar 20 questões por dia e fazer uma redação. É um número que eu acho bom. Olha, se vocês chegarem, minha gente, a colocar 20 questões diárias daquela disciplina, ou vamos dizer que eu não sou tempo integral, eu terminei 2023 e estou com o dia corrido livre, aí eu posso focar em duas disciplinas e de cada disciplina eu coloco 20 questões. 20 questões é um número bom de questão para ser feita por dia, porque quando chegar no final da semana, você já tem feito, se você estudar de segunda a sexta, já a gente já tem 100 questões feitas aí. E sempre voltar. Você tem o hábito de voltar, Matheus, as questões que você errou? É bom revisar, né? Saber o que eu errei, buscar entender aonde eu errei e partir para a próxima. Não perder muito tempo. Não perder muito tempo, mas essa noção de erro tem que ter, né? De saber, olha, eu errei isso, a letra certa era essa. Então, assim, eu deveria ter prestado mais atenção nisso. Então, minha gente, é sempre essa noção de que estudar só se estuda ativamente com a prática. Estudar. Existe uma coisa chamada curva do esquecimento. Então, se você só lê, você só retém 5%. Quando você vai para a prática, você vai para o ensinar a outra pessoa, que é a forma mais que dura mais, você sai de 5% a 85%, 90% de retenção. Então, olha quanta diferença, minha gente. Então, assim, estudar só olhando ou só lendo, isso é um estudo passivo, que não vai levar você para dentro do curso. O estudo ativo é o estudo por meio de questões. Eu posso dizer isso porque eu já passei em 7 concursos. Então, eu fiz o concurso da UFAL só fazendo questão. Eu só fiz questão. Foram 3 meses que eu estudava o assunto quando eu errava. Quando eu errava, eu voltava lá e estudava aquele assunto da LDB. Geralmente era a lei, que era a parte mais chata para mim. Aí, o que, é que acontece quando cheguei lá? De 1.000 pessoas inscritas, eu fui a 15ª. Então, já me possibilitou a entrada na universidade, que transformou a minha vida totalmente, totalmente. Tudo que eu devo à universidade. No sentido profissional mesmo, de ter me formado, de depois ter vindo como funcionária. Então, assim, o Matheus vai descobrir um mundo novo da odontologia. Tem vários desafios, né, Matheus? Porque você sabe que é um dos cursos mais caros, tudo é muito caro. Mas pode ter certeza, o dia que você se aperrear lá, diga, Lívia, fale com o Tonholo, que eu estou aperreado sem encontrar isso. Eu vou falar com o reitor, linda. Por quê? Porque o reitor, ele ama a galera que sai do público e ocupa o espaço dentro da universidade. Então, assim, vocês não têm noção como eles ficam. Ele fica alegre quando eu digo, olha, Tonholo, saiu a galera do Maria das Graças para dentro da universidade. Então, assim, porque ele sabe que o ensino público tem as limitações, mas mesmo com as limitações, vocês conseguem chegar aos espaços que são de vocês, minha gente. Não deixe ninguém determinar o espaço que é de você. Ah, só... Matheus, já escutasse essa frase? Odontologia é para rico, já? Já. Já. Da elite. Elite. E quando você dizia que queria fazer? Chegava alguma alma cebosa. Ah, meu filho, é muito difícil. Às vezes o pessoal chega, né? Mas... para desestimular. E outra realidade difícil que eu enfrentei agora, né, era esse tempo integral, que me atrapalhou muito, porque ficava muito enfadado. Era aula de manhã e à tarde, chegava em casa morto, mas precisava estudar, né? Nem sempre eu conseguia. Tinha dias que eu desmaiava de enfadado, mas é uma barreira. Mas a pessoa se esforçando, chegando em casa, já indo direto estudar. Então, tomou banho, comeu, já vai estudar também, aproveitar o tempo.
porque vale a pena. E é gratificante. Tá. É. Demais. E é gratificante. E por que não raspou a cabeça, hein? Porque a gente ainda vai esperar para fazer a matrícula. Foi a pré-matrícula. Agora. Ó, faça um vídeo, viu? Manda seu pai filmar. Já tô com essa ajuda aqui. Faça um vídeo, porque merece demais. E assim, obrigada, Matheus, por aceitar. Matheus é muito solícito. Toda vez que eu chamo, Matheus, amo, Matheus, amo. Matheus está sempre disposto. É uma forma de reconhecer, né, que a gente fez uma dupla maravilhosa. E é claro que tem as outras disciplinas, que os méritos também são. Mas eu acho que a redação ultrapassa as 30 linhas quando a gente dá um incentivo, né? É dizer, não, mocinho, você vai conseguir. Então, você vai conseguir, tá certo, vai dar certo. E a gente tem muito isso no nosso projeto. E o nosso grupo mesmo, ele se ajuda demais. Ontem saiu a segunda lista, né? Aí as meninas o tempo todo estavam... teve gente, duas alunas do projeto do ano passado que passaram em enfermagem. Então, as outras, mesmo não passando, mas ainda... Assim, são pessoas maravilhosas que disseram... Parabéns, menina, estou feliz por vocês terem. Estou no projeto esse ano novamente. Então, o nosso projeto se ajuda muito. Vocês vão sempre encontrar esse apoio aqui da gente, dos ex-alunos, porque eles sabem o que vocês passam, porque eles saíram do mesmo lugar que vocês. Obrigada, Matheus. Boa noite, meu filho. Boa muito noite. Obrigada. Muito obrigada pelo convite. Agradecer a senhora. Obrigada. Por esse ano, né? Agradecer a Deus também, não é menos importante. Com certeza. De todos nós, né? Total. Foram muitas orações. Mas no fim eu consegui. Nós somos o trio, né? Eu, a professora e Deus. Enfim, muito obrigado. Eu sempre digo isso, é um trio muito maravilhoso. Boa noite, Matheus. Minha gente, é assim, mostrar que faço sempre questão de trazer para vocês, para dar esse incentivo de dizer assim, olha, se fulano conseguiu, eu também consigo. Então, diante desse relato maravilhoso do Matheus, a gente vai entender um pouco o que é que nos espera diante do Enem, que não é 2023, que agora já vai ser 2024. Eu, inclusive, tenho até um slide novo disso aqui e quero trazer para vocês algumas coisas que são bastante importantes para que a gente consiga entender o exame, que é diferente de tudo. O Enem é diferente de todos os vestibulares do Brasil. Não tem nenhum vestibular que se compare ao Enem na dimensão da quantidade aqui no Brasil. O Enem só perde para um vestibular na China. O Enem é o segundo maior vestibular do mundo. Ele tem uma estratégia diferenciada. Então, eu não posso estudar para o Enem como eu estudo para a escola. Porque na escola, o papel não é de eliminar, é de somar, é de agregar. Então, como é que eu vou estudar na escola, onde eu não estou competindo com ninguém, para estudar do mesmo jeito quando eu venho e vou competir com várias pessoas? Então, assim, nada de usar as mesmas estratégias, inclusive para a própria linguagem. Por exemplo, linguagens. O que é que o professor da escola diz? Leia o texto novamente. Já no Enem, a gente vai ver que não é preciso, muitas vezes, nem ler o texto, porque a gente consegue a resposta só pelo enunciado da questão. Então, a gente consegue a resposta só lendo o enunciado e as alternativas. Então, eu já consigo ganhar tempo. Na escola, o ensino é outro. No Enem, é estratégia. Por isso que é diferente. Então, você para a escola vai estudar de um jeito e para o Enem você vai estudar de outro. A primeira coisa é a mentalidade de aprovação. Se você não acredita que você vai passar, você não vai passar. Porque a primeira pessoa que tem que acreditar naquilo que está fazendo é você. Então, você tem que acreditar, você tem que ter a mentalidade da aprovação mesmo. Junto o quê? As estratégias de estudo. Essa estratégia que eu dei a vocês de ir lá na classe, de buscar os assuntos que mais caem, de fazer a sua rotina, de responder questões, isso tudo é estratégia, gente. É estratégia que a gente sabe que a maioria dos alunos não tem conhecimento. E vocês estão tendo esse acesso ao conhecimento. Então, a gente tem que aproveitar, já que a gente tem acesso ao conhecimento, a um conhecimento de qualidade, a gente tem que aproveitar a nosso favor para potencializar a nossa nota. E isso não é só em linguagem e redação, não. Porque linguagem e redação não faz milagre.
Isso é durante todas as disciplinas usadas. As estratégias devem ser usadas em todas as disciplinas. Por quê? Porque tem um fator determinante no Enem, que é a quantidade de horas. Então, eu não estou fazendo prova na escola, onde eu tenho lá duas aulas sossegada para fazer minha prova. No Enem, não. Se eu demoro duas aulas para fazer uma redação, eu vou prejudicar as outras disciplinas que vêm depois, que é humanas e linguagens. Então, se eu não faço uma redação e no máximo 1h30, no máximo do máximo do máximo, porque quando vocês aprenderem aqui a metodologia, vocês vão demorar em torno de 1h10 para fazer uma redação. Então, vocês fazem isso com rascunho, viu? Vocês fazem uma redação bem feita, mas vocês precisam atentar-se às outras disciplinas, porque sem elas eu não consigo fazer o milagre da multiplicação, que é multiplicar. Obrigada, Clara! Multiplicar vocês dentro dos cursos. Então, o milagre da multiplicação que Deus fez, a gente faz no projeto com vocês dentro do curso, minha gente. Quando eu digo que eu falo muito isso, e eu acredito muito nisso, que eu sou instrumento de Deus na vida das pessoas, é para isso, é para multiplicar, é para dizer ao rico, olha, a pessoa que não tem tanta condição está lá também, isso aqui não é só de vocês, não. Eu vim ao mundo para incomodar. Vim ao mundo para incomodar. Como é que eu incomodo? Eu incomodo desse jeito, colocando Mateus lá, vizinho, o filho do ricão aqui, em odontologia, na UFAL. É desse jeito que eu incomodo. Então, não é, eu não gosto de limitação social, dizer, olha, você só pode ir até aqui. Não, eu posso ir até onde eu quiser. Eu vou me esforçar para chegar. Eu tenho um exemplo, vários exemplos na minha família de concursos, de pessoas que passaram em concursos, vários primos meus. Mas um que eu estava falando com a minha mãe hoje é do meu primo, que é policial rodoviário federal. Filho de uma moça que vende Sulanca, a feirinha do Caruaru, né, que vende roupa, com o meu tio, que é pedreiro. E os dois investiram no estudo e o menino hoje é policial rodoviário federal, uma das carreiras mais cobiçadas. Então, e de Junqueiro, minha gente, de Junqueiro, assim, do interior de Junqueiro. Então, tinha tudo para se limitar, dizer, olha, eu sou do interior, eu sou disso, eu sou filho disso. E não, pegou aquela oportunidade de estudo e foi. E foi, quebrou barreiras sociais. É isso que vocês vão fazer. Quando vocês entrarem no curso de vocês, vocês vão fazer isso. Quebrar barreira social. Então, é essa noção. Ai, Dávila, obrigada, mulher, pela mensagem. Ai, que maravilha, muito obrigada. Então, é para isso que eu vim ao mundo. Para botar o povo nos seus lugares. Porque vocês, na profissão certa, vocês vão estar produzindo coisas boas na vida das pessoas. Seja na vida dos pacientes, de vocês, quem quer ser médico. Seja na vida da galera que quer ser engenharia, quando constrói uma casa linda, maravilhosa, vocês vão estar transformando vidas. Agora, eu ficar com a última opção do curso, porque a minha nota só deu para aquilo? Não, é se esforçar para ter uma nota alta para chegar no curso que vocês querem. Não no curso, eu não tenho nada contra a agroecologia, mas a agroecologia em 2023 foi o curso com menor nota. Se eu não tenho afinidade com agroecologia, o que é que eu vou fazer lá se eu quero ser médico? Eu não vou transformar a vida de ninguém. Eu vou ser um profissional totalmente frustrado. Então, não é isso que eu quero para os meus alunos, de jeito nenhum. Então, a primeira coisa, a mentalidade da aprovação. Depois, estratégias de estudo certas, que são as estratégias que eu falei agora há pouco. E depois, a estratégia da prova. Como é que vocês vão conhecer a estratégia da prova? Porque o Enem, ele tem uma estratégia, como eu disse a vocês, única. Vocês vão conhecer a partir do momento que vocês fizerem provas anteriores. Professor, e onde é que eu acho essas provas anteriores? Na nossa maravilhosa classe, tem um drive que tem lá simulados e provas anteriores do Enem. Então, o aluno, para fazer o Enem, ele tem, minha gente, que ter pelo menos feito duas provas anteriores. Durante o ano, eu fiz... eu vou fazer uma no meio do ano, uma prova do Enem para testar. Depois eu vou fazer outra prova do Enem quando tiver em outubro. Porque você tem que conhecer como é cobrado, conhecer as questões. E quanto mais prova do Enem anterior você fizer, maior a probabilidade de você acertar lá. Então, façam provas anteriores. Comecem pela PPL. E o que quer dizer isso, professora? P
PPL é aquela prova que as pessoas privadas de liberdade fazem, ou aqueles alunos que estão doentes, como, por exemplo, tinha muita gente no tempo, ano passado, com Covid, aí levou, depois botou atestado no sistema, né? E o que que acontece? É liberado a sua segunda prova, que é a PPL. A PPL, geralmente, é mais fácil. Aí eu aconselho vocês a começarem pela PPL, depois vão fazer a prova normal. Assistente social, muito bem, Arminha, minha filha. Olha, se você não sabe o que quer, você vai ficar sabendo quando você tiver aulas, tiver mentorias individuais com o nosso maravilhoso Rafael, que é o profissional de carreiras. O nosso projeto, graças a Deus, conta com um profissional de carreiras. E você vai gostar muito do Rafa. Você marca lá, ele chega... Obrigada, Zeane! Ele chega, fala com você a respeito das carreiras. Ele disse o ano passado que chegou um menino com 20 opções de curso. Aí ele marcou com esse rapaz, ficou a noite todinha conversando, mostrando, examinando. O menino saiu com 3 opções. Ele disse que ficou feliz da vida, e eu também fiquei. Porque você ter 20 opções de curso, quase a universidade toda, 20 opções de curso e sair com 3 opções só, é porque foi muito bom, foi muito proveitoso a sessão. Então, o Rafa, além de dar o estudo coletivo, ele marca com vocês, para vocês terem acompanhamentos individuais, para poder a gente fazer um trabalho realmente de esclarecimento. Porque a primeira coisa que você tem que ter em mente é, eu vou fazer o quê? Porque aí você vai medir os esforços. Eu não posso dizer que eu vou, que não vou ser hipócrita de dizer, quem vai fazer licenciatura vai ter que estudar igual quem faz medicina. Não, não precisa. Quem vai fazer licenciatura, como letras mesmo, que graças a Deus teve muita aluna que fez o ano passado, eu acho que foram 4 alunas, que eu digo muita porque realmente no cenário de hoje, 4 pessoas querendo fazer licenciatura é muita coisa. Aí, essas meninas, é claro que elas estudaram no mais moderado. Quem quer fazer medicina tem que potencializar os estudos, porque é o curso mais concorrido. Então, isso tudo a gente consegue ver com o profissional de carreira. O profissional é o Rafael. Ele já tudo indica que na próxima semana já vai ter a primeira aula dele. Aí a gente coloca, durante a semana as aulas. São durante a semana, minha gente, as aulas do Rafa. E a gente coloca antes, mesmo jeito, o Azaf faz o card, o postezinho, bota lá com o horário, com tudo direitinho. Aí a gente vem aqui, ó, para que vocês entendam. A consciência da prova faz o quê? Permite que você alcance o melhor resultado com o conteúdo que você já conquistou. É claro que vocês não vão conseguir lembrar de tudo, conseguir estudar tudo. Mas lembra que eu disse que lá na nossa classe tem de cima para baixo. O que é mais importante? Está em cima. Então vocês vão começar pelos assuntos mais importantes. E se não der para estudar tudo, está tudo certo. Você vai fazer a sua prova com aquilo que você tem. Então, é com aquilo que você tem, não desejando, eu ficando ansioso, porque a ansiedade vai atrapalhar. Então, a ansiedade vai... eu estudei pouco, mas é um pouco que você vai mostrar ao Enem tudo que você tem. Então, é melhor do que você ficar, eu deveria ter, porque não tem ninguém que estude tudo. Não tem. Não tem esse aluno 100% não, minha gente. Esse aluno... 100% é utópico, é utopia, é sonho, é delírio, é vontade, mas não existe. Por quê? Porque tem N fatores que atrapalham os estudos. E ninguém, por mais que você só viva para estudar, ninguém consegue ser 100%. Essa questão de estudante 100%, ela não existe. Já foi comprovada, inclusive, pela ciência, viu? Controlar a ansiedade a partir do momento que eu só penso no agora. O que é a ansiedade? É o cérebro acelerado, é estar pensando no posterior, uma coisa que nem aconteceu ainda. Então, esse negócio de pensar o resultado, não. No dia do Enem, é para pensar em resultado, não. No dia do Enem, é para pensar na questão e responder aquela questão. O resultado não vai pertencer a vocês mais. A partir do momento que vocês entregam a prova, aquilo ali não está na mão de vocês mais, não. Aquilo ali está na mão, eu que acredito em Deus, está na mão de Deus e na mão do seu merecimento. Se você mereceu, você fez, conseguiu, tudo vai dar tudo certo. Agora, ficar pensando... Ah, meu Deus, eu estou aqui, será que eu vou passar? Aí você desconcentra total daquela questão que tu estás fazendo. Tu tens que pensar na questão.
É aquilo que você está fazendo ali. É naquilo que você está fazendo ali. É naquilo que você tem que pensar. Não está pensando em resultado. E muito menos está pensando, ah, meu Deus, se eu não passar, meu pai vai falar isso. Ah, se eu não passar, minha gente, não pense na família, não. Essa não é a hora de pensar na família, não. A hora de se entregar ao máximo na redação, a hora de se entregar ao máximo na humanas e a hora de se entregar ao máximo no, na linguagem. Não é estar pensando... Ah, o que é que vai ser? Meu Deus. E em janeiro, se eu não passar, o que é que vai acontecer? Ai, meu Deus, minha família. Ai, meu Deus, aquele tio que pergunta. Não ajuda em nada, mas na hora de perguntar, pergunta. Não. Não. O momento é prova. Eu vou dar o meu melhor aqui. Eu tenho que pensar aqui. Ué, o concurso da UFAL eu fiz em 2 horas e meia. Eu nunca tinha feito um concurso tão rápido na minha vida, que eu sou dessas que ficam até o final. Então, geralmente, eu fico 4 horas lá no concurso. Mas eu fiz em 2 horas e 30 porque deu ansiedade tão grande em mim. Mas por que deu ansiedade? Porque eu queria tanto passar naquele concurso da UFAL para poder sair de 2 interiores que eu dava aula, Juqueira e Teotônio. Então, toda semana eu ia para o interior e tinha que voltar para Maceió. E aquilo, eu tinha tanta vontade naquilo que eu comecei a pensar, meu Deus, como vai ser? E isso fez o quê? Fez a ansiedade chegar comigo. É assim, toda vez que eu fico ansiosa, a enxaqueca vem junto. A ansiedade chegou, a enxaqueca chegou. Eu não conseguia mais ler questão nenhuma. Aí eu disse, eu vou entregar. Eu vou entregar, mas é porque tinha que... Eu fiz o que deu para fazer naquele momento e Deus botou a mão e disse, é sua vaga. Então eu fiz o que tinha de fazer. Eu não... Não é... Hoje eu não aconselho ninguém fazer isso, de pensar o posterior. Não, pense naquela hora. Aquela hora, aquela questão é o que eu posso fazer. E pense por questão. Aqui eu vou dar o meu máximo. Eu estou lendo essa questão, eu vou dar o meu máximo para acertar ela. Depois eu vou acertar a outra. E assim a gente consegue chegar longe, pensando no hoje e não no posterior. Permitir que você, você se veja alcançando o objetivo. Tem 30 minutos entre a entrega da prova e a execução da prova, o início da prova. Quem já fez o Enem sabe. Tem aquela maravilhosa daquele tempo lá. E o que é que vocês vão fazer naquele tempo? De estar pensando na opinião de A, de B, de C, vocês vão estar pensando vocês no primeiro dia de aula. Vocês vão estar pensando na aprovação de vocês. Vocês vão estar pensando só em coisas boas, para atrair coisas boas. Vocês vão estar pensando na notona alta na redação de vocês. Pode pensar na reportagem que vocês vão dar tirando nota alta, porque teve vários alunos aqui que tiraram nota alta o ano passado e fizeram matérias na Gazeta, na TV Pajuçara. Vocês vão pensar em coisas boas. Vocês vão pensar vocês dentro do curso já formados para atrair coisas boas. Não vai atrair ansiedade. A partir do momento que eu penso em coisas boas, eu jogo pela janela a ansiedade. E a ansiedade hoje é o fator que mais desclassifica aluno. Eu tinha uma amiga que era maravilhosa. Ela fez direito 3 vezes na UFAL. Até ela tratar a ansiedade dela, ela não passou. Ela só passou no terceiro, depois de ter trabalhado a ansiedade dela. Porque ela esquecia tudo. A ansiedade tirava dela todo o conteúdo que ela tinha se preparado o ano todo. Para vocês terem noção disso. Agora vamos entender um pouco como funciona uma coisa chamada TRI. Alguém aqui, bota aqui, por favor. Já ouviu falar da TRI? Quem já ouviu, bota aqui no chat. Vamos movimentar esse chat para ninguém dormir. Ninguém dormir. Quem já ouviu, quem já teve aula de TRI, quem já ouviu algum professor falar da TRI, quem sabe que é a maravilhosa TRI, coloque aí. Se tem alguém, olha, Analícia. Analícia não vale, Analícia. Foi onde que tu viste, Analícia? Olha isso. Viajante, não vale. Oi, vamos lá. Quem vai? Quem vai? Só até agora, só uma. Só uma pessoa. Então. É, Beatriz, é isso que a gente tem que trabalhar, viu, mocinha? Para ela não prejudicar você a ponto de você não conseguir. Agora, o que eu disse a você? É ansiedade, é o nosso cérebro acelerado. É pensar no posterior e não no que está. Depois eu vou ensinar umas técnicas boas de diminuir a ansiedade para vocês, baseada na neurociência, que eu acabei de me formar em neurociência. Oi, mocinha. Que? Bolsa? Que bolsa? É Laura, viu, minha gente? Vez a outra Laura tá... Que bolsa? Que? É? Pera aí, viu, galera? Porque mãe de família é assim, viu? É um olho no menino e outro no...
Vai ficar sua bolsa. Voltei. Desde a outra Laura participa da nossa live. É muito bem, a teoria de resposta ao item. E o que, que a teoria de resposta ao item ela faz? Vamos olhar esse caso aqui, verdadeiro, viu, minha gente? Ó, aqui tem a nota da Larissa. Isso é em linguagem. A gente vai observar que a Larissa teve um percentual. Deixa eu aumentar aqui só para que fique melhor para mim, porque senão eu não consigo enxergar. Agora ficou outro. A Larissa, ela teve um percentual de uma quantidade X de questões, que no caso foram 37 questões na prova de linguagem. Isso é uma pessoa verdadeira, uma pessoa que está lá nos dados, existe. Aí essa pessoa teve 37% e tirou 673 em linguagem. Aí vem outra pessoa com 35 questões, também tiram 673. E eu tenho outra pessoa com 40 questões acertadas que tira a mesma nota, 673. Por que é que acontece isso, já que nas escolas não acontece? Porque no Enem, ele não pontua conforme a quantidade, ele pontua conforme a dificuldade. Então, essa pessoa que acertou 35 questões, ela focou nas questões fáceis, que valem muito ponto. Então, se vocês não sabem, as questões fáceis valem muito ponto. As questões medianas, como o próprio nome diz, valem a quantidade média. E as questões difíceis no Enem valem uma quantidade de ponto pequena. Então, quando essa pessoa, por exemplo, que fez 40 pontos, se fosse na escola, que não é a TRI, que é a teoria clássica de resposta, na escola, essa de 40 pontos tiraria, com certeza, uma nota maior do que a Larissa e do que essa outra pessoa que fez 35 pontos. Mas no Enem não é assim, porque no Enem eles trabalham com a teoria de resposta ao item. E essa teoria dá valor, mas dá mais quantidade de pontos às questões que são as questões fáceis. Então, a gente tem que focar em acertar as questões fáceis primeiro, depois as medianas e, se possível, acertar as questões difíceis. Aí, se vocês forem para o Enem com a mentalidade da escola, vocês não passam. Por quê? Porque na escola a gente tem a mania de, quando pegar aquela maravilhosa folha, a gente faz o quê? Questão 1 primeiro, depois questão 2. Às vezes a gente não sabe a 3, aí a gente pula para 4. Mas a gente tem uma sequência. E no Enem não é assim. No Enem a gente tem que buscar primeiro as questões fáceis para fazer, depois as médias e depois as difíceis. Vocês vão ser orientados, vão ter o conhecimento para identificar o que é fácil, o que é médio e o que é difícil. Então, existe uma tabelinha que eu vou disponibilizar para vocês, que vai classificar de acordo com os verbos. Daqui a pouco a gente chega nessa tabelinha para vocês verem. Então, o que é que eu quero que vocês entendam? É que no Enem, não podemos fazer como faz prova da escola, sequenciado. Não pode. No Enem, essa mania, Jeane, você tinha. Agora você não tem mais. Porque você vai aprender. Então, não faz como faz na escola. A gente vai pulando as questões. E o que é que o Enem, ele sabe tanto que a gente tem essa mania de fazer um embaixo da outra, que ele coloca as questões mais difíceis logo no começo para arrebentar com o aluno. Arrebenta como? De duas formas. Primeiro, as questões valem bem pouquinho. Se você acertar, você vai ganhar bem pouquinho. Segundo, as questões difíceis, elas exigem do nosso cérebro um processamento cognitivo muito mais puxado. Então, por exemplo, quando eu digo ao aluno, infere-se do texto, o inferir quer dizer que você vai buscar conhecimento que o texto dá com seu conhecimento do mundo e fazer um novo conhecimento.
Isso é uma habilidade mental que exige muito do cérebro. É diferente do compreender, porque o compreender, você vai ver que o que está lá pedindo vai estar no texto. Então, você só vai simplesmente fazer o quê? Transpor. Isso é muito mais fácil. E ele sabe exatamente disso. Ele sabe que a gente tem o costume de fazer questões sequenciais. Eles sabem que a gente vai gastar muito mais o nosso cérebro em questões difíceis e, consequentemente, eles vão pontuar bem assim, bem pouquinho. E as questões fáceis, quando a gente chegar nelas, a gente já vai estar cansado e o tempo já tem passado. Muitas vezes, por que que o povo negligencia tanto a prova de linguagem? Porque a pobre da prova de linguagens é a última a ser feita. Quando chega lá, ele gosta de tentar dar rasteira. Dávila, porque não tem vaga para todo mundo? Então, ele quer derrubar você. Então, como não tem vaga para todo mundo dentro das universidades, ele sai o tempo todo buscar o Enem. Ele vive o tempo todo pensando como eliminar um aluno. O tempo todo ele fica pensando, como é que eu vou eliminar essa quantidade de alunos que só tem 120 vagas para medicina? Como é que eu vou eliminar essa galera? E ele é aquela criatura que tem um mal dentro de si, né? Como é que eu vou fazer isso? Aí eles ficam mirabolando, né? E a gente, que é professor, a gente estuda para dar as estratégias certas ao aluno, para o aluno chegar lá e dar uma rasteira nele, e não ele no aluno. Então, aí a gente vai fazer o quê? A gente vai buscar, dentro da área de linguagens, estratégias que servem para qualquer área. Então, a partir do momento que você aprende aqui, que deve ser feito buscando as questões mais fáceis, você vai fazer desse jeito em biologia, em química, em matemática, em humanas, em natureza, em tudo. Em tudo você vai buscar as questões mais fáceis. Porque você já sabe que ela vale mais. Agora, eu ensino mostrando ao aluno, sempre eu tenho essa preocupação. Mostrar a teoria, mas como é na prática? Na prática, a gente vai ver daqui a pouco. Deixa eu ver se já é o próximo. Ok. Deixa eu aumentar para poder ver esse slide. Aqui a gente tem uma questão, que é uma questão operacional de linguagem. Ah, por quê? Que você sabe que é uma questão mediana? Por causa do verbo. Pela análise do conteúdo, constata-se. Então, constata-se. Ele quer que você constate algo. Então, é uma questão mediana. Esse verbo vai estar lá na tabelinha, na parte de medianas. Então, todas as vezes, minha gente, que vocês pegarem uma questão do Enem, vocês têm que pegar a tabelinha. Aí a gente vai para exame e concurso. O Enem, ele surgiu há 25 anos, já vai para o 26º ano. Mas ele surgiu como exame, por isso que o nome dele é Exame Nacional do Ensino Médio. Mas ele, primeiro, era usado nas escolas para medir a capacidade, as habilidades, não é nem a capacidade, mas eram as habilidades e as competências dos alunos do ensino médio do terceiro ano. Ah, os alunos estão saindo com tais habilidades, com tais competências. Eles estão no nível certo? Eles estão abaixo do nível? Ele servia para isso. Com o passar do tempo, as pessoas, os estudiosos, observaram que aquilo ali era uma prova muito bem feita. Que aquilo ali poderia ir além. Aí, as universidades começaram a atrelar o Enem ao vestibular. Saiu do vestibular tradicional e começou a colocar o Enem como um processo seletivo. A nossa FAO, ela relutou bastante. Ela só veio aceitar o Enem como forma de avaliação em 2009. Então, ela era o vestibular. Inclusive, minha gente, muita gente não sabe, a UFAO não tem só o Enem não, viu? A UFAO tem o vestibular tradicional também. O vestibular tradicional, ele é feito para educação à distância. Então, vamos dizer, eu não passei em nada, nem o ProUni, nem nada, e não quero ficar sem estudar, e tem o curso lá de administração à distância que eu acho que dá certo para mim. Eu vou e faço o vestibular, ela abre vestibular, geralmente
no começo do ano, depois dessa zoada toda do Enem, né? Depois de botar a galera do Sisu, aí eles abrem o vestibular por meio da COPEP, o vestibular na modalidade EAD. Lá na UFAO eu trabalho em pedagogia. Teve uma pessoa que botou que queria fazer pedagogia. Eu vi aqui no chat. Essa pessoa que botou, quem foi, minha gente? Se identifique, por favor, aí novamente. Você pode fazer o Enem, mas não tem só essa opção. Você tem a opção depois de fazer um vestibular normal, que é aquele vestibular tradicional, que você vai fazer a prova, mas não é no estilo Enem, é um estilo diferente. E você pode entrar na universidade, na UFAO, do mesmo jeito, viu? É, ele é muito, eu não diria resistência, Adelaide. Eu acho que o Enem, ele é muito mais estratégia do que conteúdo. Porque resistência dá muito do físico. O físico a gente tira de letra. Agora, ele é muito mais estratégia. Porque se você for com a estratégia que você faz dentro da sua escola, você não passa. Então, o que é que acontece? Eu tenho que saber a estratégia certa para poder focar. Mas ele é uma prova de resistência, sim. Ele é uma prova de resistência mental, resistência física. Ele não deixa de ser, não. Você fica quebrada. Parece mais que você ficou no sol o dia todo trabalhando. Quando você chega em casa, você não quer ver nada na vida. Você quer tomar um bom banho e você quer dormir, comer e dormir. Porque ele cansa muito. Mas as técnicas que a gente vai ensinar a vocês vai favorecer muito. Por exemplo, vai ter questões nas aulas de linguagem que eu vou trazer para vocês, algumas questões que vocês vão ver que não precisa ler. Aí o que é que acontece? Não precisa ler. Aí o que é que o aluno faz? Ele economiza o gasto mental. E ele faz o quê? Ele economiza tempo. Então ele sobra tempo para fazer outras questões, que são questões mais difíceis. Oi, Stephanie, uma pergunta aí, só uma afirmação. O curso de tecnólogo é que aceita a nota do Enem? Porque se for uma pergunta, o Rafa pode ver depois para responder. Porque ele sempre quando... Ah, Davi, lá a gente vai treinar isso. Na aula de linguagem a gente vai treinar. É porque eu ensino primeiro redação. Porque eu gosto que vocês aprendam logo redação. Lá que tem cada texto, parece um dia de fome, né? Aí eu primeiro dou todas as técnicas de redação para depois começar a linguagem. Mas a gente vai ver. E as meninas ficaram... Eu não sei se a Michelle está aí, mas a Michelle é uma das alunas que ficou muito boa. Depois das técnicas, eu botava as questões e pedia para a galera responder. Michelle, torava tudo que era de linguagem. Então, vocês vão ficar top em linguagem, porque vocês vão usar... E não é só em linguagem, não. Vocês vão usar essas técnicas para potencializar as outras matérias, como história, geografia, que precisa ler, como filosofia, sociologia, não é só a questão da linguagem, né? Então, quando o Enem passa de Enem para concurso, ele elimina. E como é que ele elimina? Tem dois fatores principais para a eliminação. O primeiro fator é a questão de tempo. Não tem tempo para todo mundo. Um concurso bem feito não vai ter tempo para responder tudo. Esse é o primeiro fator, não tem tempo. O segundo fator, a quantidade de assuntos, não dá para ver tudo durante o tempo de estudo. Então, as pessoas são eliminadas pelo fato de não ter tempo de fazer a prova toda e de não ter conteúdo suficiente para conseguir responder as questões. Porque, para quem não sabe, é a redação e 90 questões no primeiro dia e a gente tem mais o quê? 90 questões no segundo dia. Então, o Enem ele é composto de uma redação e 180 questões. Minha gente, isso é desumano. Para onde vai tanta questão, pelo amor de Deus? 180 questão é muita coisa. Então, assim, não é para amador, não. Não é para menininho de vó, não. Com o povo de menininho de vó. Não é, não, pô, fraco. É para forte. Não, tem que começar, Emily, pela redação. A gente vai treinar isso tudo já a partir da próxima aula, que é redação. Aí a gente já vai treinar, a gente treina inclusive a estratégia no dia, como se comportar lá, como é que eu tenho que me comportar, o que é que eu tenho que fazer lá. A gente é um projeto completo, moleque. É começo, meio e fim. Tem que começar pela redação. A redação, pelo peso que ela tem que ser a primeira, e eu nem vou dizer, né, que puxando a sardinha para o meu lado, porque ela tem um peso muito grande.
saber as estratégias certas, aumenta o seu rendimento, ter controle emocional. Eu sei que é muito difícil, mas quando a gente, pelo menos no quesito redação, vocês vão ficar bastante tranquilos, porque vocês já vão saber a primeira palavra até a última palavra do texto de vocês, então vocês já vão com o texto na cabeça, e isso vai tirar o medo da folha em branco, que é o que as pessoas mais me falam nesses 20 anos. Professora, eu não sei como começar, esse medo esquece. Faz como a Deolane, esquece. Esquece que você, minha filha, você vai estar preparado, meu filho, você vai estar preparado do começo ao fim. Ou eu me chamo Lívia, ou rasgo o verdinho que está lá em casa. Tem dois verdinhos, o do mestrado e o do, tem o da graduação e o do mestrado. Vou logo, logo correr atrás do doutorado. Mas minha graduação e o meu mestrado eu rasgo. Se você não fizer acima de 900, minha filha, pode me procurar. Faça tudo direitinho, depois você vem me dizer. Professora, bem que a senhora falou. Já é muito tempo de prática. Considerar o nível de dificuldade da prova e do comportamento do grupo. Isso você tem que saber por quê. Porque eu não posso, foi o que eu disse, estudar para um curso que exige menos igual a um curso que exige mais. Tem condição, né? A gente tem que potencializar estudo de acordo com o nosso curso, né? Larissa, quando eu terminar toda a material, eu acho que daqui a 3 aulas eu disponibilizo os modelos, viu? Porque antes de explicar, eu não disponibilizo, porque senão você não vai ter como entender. Aí daqui a 3 aulas a gente pega e, ó, arrocha. Aqui a gente tem algumas coisas, isso vai ficar disponível para vocês, minha gente. Algumas coisas a respeito do próprio SISU, o que é, então... Quer saber um pouco mais? Vem aqui. Agora, deixa eu chegar naquela tabelinha que eu prometi a vocês que ia ter e que vai fazer vocês darem um passo muito grande com relação à execução da prova. E não é só de linguagem. É a prova de maneira geral. Deixa eu ver aqui, cadê? Estou procurando, viu, minha gente? Por isso que eu estou passando assim, rápido. Quero chegar na tabela para mostrar. Vai estar disponível. O que eu aconselho? Vocês imprimirem pelo menos essa tabela. Por que tem que imprimir? Porque todo tempo... Pronto, cheguei. Todo tempo que vocês forem fazer questões, vocês estão com a tabelinha para classificar. A partir de agora, a gente classifica. Essa questão é fácil, essa é média, essa é difícil. Essa é fácil, essa é média, essa é difícil. Só coloca as iniciais. F de fácil, M de médio e D de difícil. Só. Tá ótimo. Aqui, deixa eu explicar a vocês. Apontar. Apontar é uma atribuição, uma habilidade do ensino fundamental menor, do primeiro ao quinto ano. Por isso que todas as questões fáceis são questões que exigem habilidades do primeiro ao quinto ano. Professor, eu pensei que o Enem só pegava o ensino médio. 50% vai disso aí. Então, 50% da prova vai com questões do primeiro ao quinto ano. Então, todos esses verbos aí, verbos localizar, identificar, conceituar, reconhecer, discriminar, representar, indicar, perceber, tudo isso aí traz questões fáceis. E se são questões fáceis, eu tenho que responder primeiro, porque a gente já viu que as questões fáceis valem muito ponto. Então, por isso que eu não posso responder uma prova do Enem igual à prova de escola, sequenciada. Não, eu tenho que buscar os verbos do comando. O que é o comando, professor? Eu não sei nem o que é isso. É a famosa pergunta. Então, a primeira coisa que você vai olhar na questão não é o texto, não, minha gente. É a pergunta, porque eu não sei se vocês sabem. Quando o cara lá que vai fazer, o professor maravilhoso, vai fazer a questão do Enem, ele faz primeira pergunta, depois ele busca as alternativas e, por último, ele escolhe o texto. Por quê? Porque o texto do Enem é um texto de apoio, não é um texto base. A questão não é baseada no texto. O texto serve só de apoio, só vai apoiar. Você vai ver várias questões que eu vou trazer durante o ano que a gente vai fazer sem ler o texto. Olha, cada texto desse tamanho, quando a gente não precisa de ler, a gente chega e faz assim. Aê! Não vou precisar ler esse texto todo. Professora, a senhora gosta de ler? Não gosto, minha filha. Gosto um bocado, viu? Agora, no Enem, eu perco tempo quando eu leio.
E eu não posso ensinar uma coisa que vai prejudicar vocês. Vocês vão ler para deleite. Então, ah, professora, hoje eu vou ler um livro naquele diazinho de folga que eu tenho. Tudo certo. Agora, para o Enem, quanto menos ler, mais tempo você ganha. E a gente busca tempo no Enem. Por quê? Porque não tem tempo para fazer tudo. É proposital. Eles não colocam tempo para fazer tudo. Aí, eu venho, já achei as questões fáceis olhando esses verbos. Aí, agora eu vou buscar as questões médias. Quem nunca viu no Enem dois textos comparando? Quem nunca? Questão mediana. Quando tiver dois textos, você já vai fazer o M lá, ó. Mediana. Tenho que responder por quê? Porque vale médio. Então, questões como estabelecer, justificar, organizar. Quem gosta de organizar? Não é só linguagem. Quem gosta de organizar? Quem gosta de medir? Olha aí, matemática. Toda vez que você vê, observar o verbo medir, você já sabe que é questão média. Então, medir aparece só em linguagem? Jamais. Medir aparece em matemática. Comparar aparece em quê? Em história. A gente vê várias questões que comparam. Decompor. A gente vê o quê? Decompor em química, em física. Então, esses verbos aqui, vocês vão usar em todas as disciplinas. Em todas as disciplinas. Eu estou igual um papagaio repetindo, porque é muito importante isso. É tirar da cabeça o que você, como você faz prova da escola para aprender uma metodologia diferente para potencializar a sua nota do Enem. Então, eu quero que vocês saiam dessa live de hoje com a cabeça modificada com relação a como fazer o Enem. Eu tenho que fazer o Enem buscando questões fáceis, médias e difíceis. Quais são os verbos que eu peço para que os meus alunos decorem? Só os verbos das questões difíceis. Porque quando você vê o verbo analisar, o verbo generalizar, criticar, deduzir, aplicar, prognosticar, antecipar, inferir, concluir, explicar, abstrair, avaliar e resolver, vocês já vão saber que aquela questão vocês têm que deixar por último. Porque aquela questão, além de valer pouco, vai exigir muito do cérebro de vocês. Então, precisa lembrar dessa tabela toda? Não. Mas com a prática, a gente vai lembrando. A gente vai lá fazer um monte de questão, vai classificando. Os meus meninos de Maria das Graças, eles tiraram uma nota muito boa em linguagens, porque a partir do momento que eu trouxe a tabela para você, para eles, o que é que eu fiz? Eu só aceitava questões classificadas. Então, eles já estavam, eu acho, relembrando agora, eu dava as questões a eles. No automático, eles já estavam. Professor, essa questão é mediana. E eu sempre chamava uma dupla para responder. E eu dizia, você classificou como essa questão? Aí ele dizia, é fácil. Então, tem que fazer logo? Tem que fazer logo. E assim eles fizeram na prova. Por isso que a nota de linguagem de muitos alunos de Maria foi alta. Por conta disso, pelo fato de classificar as questões. Então, isso é um hábito que vocês vão ter que pegar a partir de agora. Pegue o hábito de classificar as questões, porque isso vai fazer com que vocês foquem no que realmente deve ser focado. Todo mundo entendeu até agora, minha gente? Não, se todas as questões são obrigatórias a ser respondidas, não. Você não vai perder ponto. A gente, o tempo todo, estratégia é tudo, Davi. É tudo, tudo. No Enem, estratégia é tudo. Ah, você não é obrigado, você não vai ter ponto retirado, não. Você só vai deixar de pontuar mais. Mas as questões, se você focar nas questões fáceis e médias, você já consegue ter uma nota muito boa no Enem. Agora, se você focar nas difíceis, que vale bem pouquinho, aí a sua TRI vai ficar lá embaixo. Então, é isso que eu quero que vocês atentem. O Enem é estratégia do começo ao fim. Desde a hora que vocês sentarem naquela banca, até a hora de entregar a prova, vocês vão ver que tem estratégia. Deixa eu trazer essa questão aqui para vocês verem na prática uma questão. Essa questão, ela pede o seguinte. A letra da canção apresenta o frevo como uma expressão da cultura corporal que pode ser reconhecida por meio da descrição de... Então, tá aí, minha gente, descrição, substantivo de descrever. Descrever faz parte da tabelinha do fácil. Então, essa questão é uma questão fácil. Essa questão tem que ser respondida.
Por que essa questão tem que ser respondida? Porque ela vale muito ponto. Então, é assim que o Enem funciona. Ele traz a pergunta, dentro da pergunta você vai buscar o verbo e vai classificar. Professor, eu perco tempo. Olha, você vai fazer a classificação no máximo em 10 minutos. E você vai direcionar, perder tempo é se você focar nas difíceis e você deixar de responder as fáceis. Aí você vai perder tempo e nota, que é o pior. A partir do momento que você classifica, você vai só gastar, minha gente, quando vocês estão com a prática já na cabeça, vocês gastam em torno de 10 minutos. É porque eu esqueci de perguntar ao Matheus quanto tempo ele gastou classificando, mas é muito pouco tempo. Por quê? Porque a gente já está com a prática na cabeça. Olha essa daqui. Essa daqui pede o quê? Pede para inferir. Inferir é difícil. Então, eu tenho que pular essa questão. Se der tempo, eu vou responder. Se não der, eu também não vou perder muito ponto. Você não é que você perde, você deixa de ganhar. Por quê? Ela vale bem pouquinho. Agora, já uma dica. Questões de literatura, que tem lá o eu lírico. Questões de literatura são questões de interpretação. Toda questão de interpretação é difícil. Então, as questões de literatura que envolvem inferência, que envolvem analisar, tudo isso são concluir. Quando você tiver a palavrinha conclui-se que, já sabe que é uma questão difícil. Questões de arte são questões difíceis. Questões de linguagens, de língua estrangeira, questão fácil, tem que ser acertada. Seja de espanhol ou de inglês, tem que acertar. Deixa eu colocar aqui outro slide. Pronto, ó, aqui tá todos os slides comuns a todas as áreas. É o que eu disse a vocês. Isso aí, esses verbos, são comuns a todas as áreas. Porque o Enem ele é feito por habilidades e competências. A competência é saber fazer. A habilidade é como eu vou fazer. Então, eu sei dirigir, mas como é que eu vou colocar aquele carro naquela vaga estreita? No começo eu fazia o quê? Eu procurava a vaga mais longa, a mais longa que tivesse, né? No começo eu sabia, aí depois eu sabia a competência, que eu sabia fazer, porque eu passei na habilitação do Detran. Mas eu não tinha habilidade. Então, hoje não, hoje eu digo o quê? Eu vou entrar ali, nem que eu deixe a metade do carro, mas eu entro. Por quê? Porque eu já cheguei e ganhei o quê? Segurança. Então, é isso que vocês vão ganhar toda vez que vocês fizerem questões olhando a tabela. Vocês vão sair da competência, de só ter competência, para passar a ter a habilidade de identificar uma questão. A habilidade de fazer uma questão. É por isso e é com isso, galera, que eu finalizo a nossa aula de hoje. Mas eu queria que antes vocês colocassem um comentário. É, economiza bastante tempo. Muito bem. Eu não sei quem é que está no chat aí respondendo, mas muito bem. Eduardo ou Pedro, um dos dois, que hoje foram escalados. Me diga aí se vocês gostaram. É, Luan, tem que fazer isso, meu filho. Tem que analisar tudo antes. Oi, mãe. Oi, Pecinha, já estou terminando. E aí, vocês gostaram da aula de hoje? Diga aí. Isso é só uma demonstração de tanta coisa boa que vem pela frente, com muita fé, que eu sou uma pessoa de fé, e eu acredito muito em vocês. Amém. A Laura disse amém, minha gente. Para quem não sabe, Laura é especial, né? Em vez ou outra, ela tá dando o ar da graça aqui nas nossas aulas. Então, a gente vai... Ai, obrigada. Obrigada, Adelaide. Obrigada, Ada. Obrigada, Alessandra, Anne, Yasmin, Beatriz, Arielle, Débora. Então, assim, a gente está para contribuir. Obrigada a vocês por terem participado. A gente, a partir da semana que vem, vai ter aula de matemática. Depois eu volto com aula de redação. Samir, obrigada, Thaí. É Thaí, né? Thaí Araújo. Emily, muito obrigada. Adorei, Jeane, Luan. Então, a gente vai junto chegar rumo aos 900 mais e há pelo menos 40 questões de linguagens que vai fazer com que vocês consigam entrar e com muitas questões de matemática também, porque agora a gente, graças a Deus, tem a Deise para nos ajudar fazendo questões. Uma profissional 10, que é muito competente, que já tem bastante tempo de estrada. A gente é nova, viu?
40 e poucos anos, mas a gente começou cedo e tem muita coisa já na bagagem. E acredito em vocês, acredito na educação pública de qualidade e com qualidade, que é para essa que eu trabalho. A educação pública, ela tem, sim, possibilidade de chegar a qualquer lugar. Agora, desde que eu faça a minha parte aqui e vocês façam a parte de vocês, minha gente. Ai, Claudice, Luan, todo mundo, Clara, muito obrigada pelas mensagens, minha gente. E vocês podem ter certeza que o Projeto Mil é Nosso, ele só existe, só tem razão de existir, porque tem vocês aí do outro lado que faz com que a gente consiga ir além. Então, obrigada. E na próxima aula, recadinho do reitor para vocês verem que o reitor tem muita consideração pelo povo da escola pública. Beijão e boa noite. Vão lá na classe, se deguste daquela classe que ela é de vocês. Beijos, minha gente! Todo menino.